Fala galera, ó! Charla Podcast tá no ar. Muito bom dia para você. A resenha já tá comendo solto aqui. Em off, então vamos botar em on, cara, porque vai ser fera demais. Um cara com muita experiência no futebol, Opa. diversas situações. Tem seleção brasileira, os maiores clubes do Brasil, tudo mais. Tem uma parte como preparador físico, auxiliar técnico, de depois, goleiro também. treinador, preparador de goleiros, enfim, cara. O que não falta é história, o que não falta é experiência nas mais diversas funções aí. Do futebol, então voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha. Beleza, Betão? O charme é o quê, irmão? É um podcast. É um podcast. Você pode é. ouvir, né? Sim, também. Um programa de rádio, assim. Se você quiser, né? Uma galera faz isso, no né? Carro, no carro. o carro. Treinando. Pedalando. Gadget, né? Gadget. <laughs> então é o seguinte, ó. Siga a gente no Spotify, no Deezer, pra você ouvir por lá, Aí. beleza? É, no Spotify somos o podcast de esporte mais ouvido do Brasil. Som limpíssimo by Paulo Sound. Paulo Sound, isso aí, show de bola. Então, ó, siga a gente no Spotify, no Deezer, no Spotify também já tem vídeo. Se tá ouvindo a gente agora, somos um canal no YouTube, cola lá, estamos a caminho de um milhão de inscritos no YouTube, vambora. Essa é a parada, beleza? Olá. Arroba Shala, podcast em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter, e quais você assiste os rios, tudo mais. Os próximos convidados, da agenda, então cola lá nas redes sociais, do Charla Podcast, eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli, Bruno também nas redes sociais. E você é o? OBetoJúnior o Underline. Pode ser. Segue. Enquanto não é Betão, é o BetoJúnior Underline. OBetoJúnior é. Underline. É isso aí. Isso aí. Como a gente falou aqui, ó. Preparador de goleiros, preparador físico, auxiliar técnico, treinador, é. diretor de futebol. Todas as áreas, né? Todas as áreas compreendem ali, né? O núcleo. Pegou o futebol raiz. E esse futebol mais no de hoje em dia também. É. Então, <laughs> tem toda a temperatura, né? É. anos depois, e uma larga experiência, trabalhando com os melhores profissionais da área também, né? Então, ó, tá com a gente aqui um grande profissional de futebol, do futebol brasileiro. Paulo pra PC, Guzmão. <laughs> Show de bola. Ô, PC, <laughs> bem-vindo. <laughs> Obrigado, é um prazer grande estar com vocês aqui, fazer parte dessa, dessa equipe aqui esse, esse período. Vai ser muito bom a gente poder estar. Conversando né, sobre aquilo que a, que a gente gosta mais de fazer, aquilo que empolga, aquilo que emociona, aquilo que. Wow. É. o futebol futebol raiz, o futebol da nossa época, o futebol atual. Vamos falar de tudo: gestão de trabalho, de goleiro, de histórias, histórias vividas com eles. Aí. Com grandes craques, grandes <laughs> craques do, do passado, do futuro. E a gente teve a, o privilégio e a oportunidade de poder ter trabalhado. E pra molecada, para pra galera, até da minha idade para frente, né, PC? tem que falar, você foi goleiro, né? Foi goleiro, cara. foi especialista. <laughs> foi especialista. É. Porque jogar com 1,79m é um como goleiro, numa época em que você tinha todos os maiores jogadores do futebol brasileiro jogando no Brasil. É. No Brasil, né? É importante falar isso, porque. Os maiores jogadores brasileiros que são geralmente convocados, hoje eles estão sempre na Europa, é. Não, mas jogar com eles no Brasil, nos seus grandes clubes, né? Anos 80. É, anos 80. Né? Anos é, é muito, 90. É, né? Anos 80, 90. Você jogar contra eles no Brasil era um privilégio uma responsabilidade muito grande. E para quem acha que o goleiro ele tem que ter né, hoje acima de 1,90m, enfim, mostrar que a, a, a posição, ela independe do teu tamanho, depende daquilo que você pode fazer, a qualidade que você tenha, né? Treinamento. Então sim, eu tive muita, é, é, eu tive muitas oportunidades de poder ter participado de outros desportos que me deram é, é, até uma, uma qualidade maior quando eu vim jogar futebol no gol. É isso. Né? Agora, então, fala pra gente sobre isso, assim, como então, é que sim, eu joguei, Eu comecei jogando futebol de salão. <laughs> né, eu jogava, antigamente, a gente tinha os jogos intermunicipais dos colégios. Sim, sim. E eu joguei. Eu morei em Sepetiba, depois morei em Santa Cruz, Campo Grande. Então, eu jogava os inter, o, o intermunicipal pelo, pelas minhas equipes. E a gente tinha a oportunidade de, aí sim, ganhar a bolsa de colégios particulares é. para poder disputar pelos colégios. Aí eu jogava handball, jogava voleibol, basquete. E isso vai desenvolvendo as habilidades, né? tempo de bola, impulsão, e, e me ajudou bastante com o salão. E quando eu vim para o campo, já tinha uma, uma, uma mobilidade grande, apesar da, da baixa estatura, mas tinha mobilidade, tinha uma capacidade de, de, de visão grande, de recuperação, enfim, de jogar com os pés. Né? Hoje Sim. que todo mundo pede é, para o goleiro jogar, participar, jogar né? com o pé, participar do jogo, é outra saída de gol. É. Então, assim, eu tive, eu tive é, é, uma grande experiência, oportunidades e outros esportes que me desenvolveram, ajudaram a me desenvolver na minha na minha função de goleiro. E aí, fala um pouquinho sobre a sua carreira como goleiro. Então, a minha carreira como goleiro ela foi é, paralela à minha vida acadêmica também, porque aí eu, eu fui estudar, estudar Educação Física, fui estudar Educação Física, também aproveitando a Bolsa, que é na, naquela é. época Fugap... Dava essa uhum. oportunidade jogando pelo Campo Grande, depois fui pro Botafogo no, no, no Sub-20 é. e fui estudar. E aí passei, quando já estava subindo profissional em 1982, já estava formado em educação física. Caramba, olha só. Então, mas assim era. Mas isso aí. Isso tenho... é raro, entre os é raro. E, e na época, né? Porque Também, era muito difícil mais você ter um atleta profissional de futebol Bom, formado magro. em curso superior. Mas isso aí eu tenho que agradecer muito ao meu pai, porque, como a minha família é uma família de tem tinha muitos jogadores profissionais ah. uh, e muitos exemplos. E meu pai foi muito importante na tomada de decisão de sentar comigo, eu lembro até hoje, num quartinho, sentar, falou "Você quer jogar futebol? Quero. Você tem que ter uma profissão". Cara, eu, não, isso quero. É muito legal, Cara, eu não quero, eu não quero que você tenha o mesmo futuro que seus primos, né? Então eu tive primo o Luiz Paulo o Silveira, muitos... Uhum. Meus, meus tios que jogavam Flamengo, Fluminense, mas que no último momento não tinha uma profissão para exercer. né? Eram só. viveram do futebol. E no pós-futebol, a né? última transição, a última transição, vamos falar é. assim, não tinha uma formação profissional para sua continuidade de vida. É, eu acho não, que a principal parte da sua carreira é exatamente essa. É. Né? Depois você para de jogar ali que você tem é. esse né? destaque como nas então, outras funções. O, futebol. Os sonhos, né? A gente tem sonho como criança, a gente chegar à seleção brasileira, todo mundo. Como atleta eu não cheguei à seleção, mas como preparador de goleiro eu cheguei à seleção brasileira. Então, então assim e, e aí a minha vida acadêmica ela me ajudou bastante com a minha vida prática, é. porque eu pude unir o útil ao agradável, fazer um, um, uma, uma uma metodologia, né, que eu é. desenvolvi uma metodologia pela minha experiência profissional e pela minha meu conhecimento acadêmico e eu poder fazer trabalhos diferenciados e ter essa oportunidade de chegar à seleção brasileira, ter a oportunidade de levar o treinamento do, uhum. do, do goleiro brasileiro, que teve uma, uma, uma ascensão muito grande, é. mostrar para todo mundo quando cheguei à seleção. Eu fiz clínicas com a Nike diversos países, pelo Inglaterra, Austrália, é, Espanha, mostrar o que, que o goleiro brasileiro estava fazendo, o goleiro brasileiro em alta no momento, né? Somente é. Marcos Dida, Rogério Ceni, Júlio César. Que a melhor safra ali, né? É, eu, é eu peguei, melhor que eu, peguei eu peguei uma safra muito boa de goleiro porque eu peguei a partir de 98, eu peguei de Tafarel... Até peguei todos. Cafarel, é, Júlio, César, Germano, Elton, Dida, Marcos, Dida, Marcos, Rogério Senna. Senna. Eu treinei todos esses caras. Todos eles eu tive a oportunidade de aprender com eles também, né? no dia a dia, levar alguma coisa nova para eles e aprender com eles também né? pela vida e a experiência profissional deles, que era enriquecedora. E, Isso era, é, e era uma época onde esse boom era aquela coisa era uma situação que era meio nova no Brasil porque eu, antes era o Brasil tem os <laughs> craques e no gol num... O europeu não se importava de vir buscar. É. E ali começa um, um, uma situação que hoje, por exemplo, muita gente classifica. Ah, os craques do Brasil, eu até discordo um pouco, mas é. destaque lá fora, é Premier League, é, é Alisson, é o Ederson. Ederson. Então, assim, hoje, hoje segundo estágio, área, né? Você vê que a, a mudança de comportamento até da própria, da, da, da própria Europa em vir buscar os goleiros brasileiros. Isso. Isso se deveu muito em função. Não pode esquecer nunca do seu Valdir, é, do Joaquim de Moraes, iniciou. que foi é. um cara que foi o pioneiro. E nós que viemos depois, até os meninos que estão hoje aí, vieram um tempo inteiro fazendo com que a, a função desenvolvesse, né? Eu peguei muita resistência como treinador de goleiro. Uhum. Quando eu começo no Vasco... O Sim, que... treinador de goleiro, em 1991, uhum. o, o treinador de goleiro não viajava, né? Quem aquecia, geralmente, era o goleiro reserva, aqueceu o outro, então... O de a gente desenvolvimento da função. Imagina mostrar para o Eurico Miranda que era importante estar viajando, e ele sentar e falar, por que, que é importante você viajar? Uhum. Porque, porque o trabalho do goleiro é um trabalho exclusivo, é um Visualizado, trabalho né? específico, ele é diferente de todo. A, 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 o aquecimento do, do goleiro ele é diferente dos outros. Ah. O goleiro precisa de uma preparação completa, diferente, completamente diferente dos outros. Né? Então, assim, mostrar para ele o quanto era importante. E ele ceder e começar, a partir desse momento, levar né, dentro da, da delegação o treinador de goleiro. Aí você começa no Vasco, você para a seleção, isso em 91? Isso, Eu fui para Vasco em 1991, 92. Aí fico no Vasco até 94. Passo 95, vou pro Fluminense. Eu tive, eu fui. E campeão pelo Vasco em 92, uh -huh. 93, 94. Fui campeão pelo Fluminense em 95, com um gol de barriga do Renato. Do Renato. Aí em 95, final do jogo, o Flamengo me leva. Em 96 fui campeão pelo Flamengo. Uh -huh. então, fui, peguei uma época de, como treinador de goleiro muito boa. É. Aí saio, aí eu venho o convite do Luxemburgo para ir para o Santos em 97. Fomos campeão do Rio de São Paulo. Uh -huh. Aí em 97. Sou Flamengo. No, isso, aqui no Maracanã. Uh -huh. Aí fui 98 pro Corinthians, nós fomos campeão brasileiro. Aí, 98 fomos pra seleção. Né? Aí no, fiquei. Aí nós, era, eu ficava Seleção e Corinthians. É, é. E aí fiquei 99 campeão brasileiro, campeão Copa América, campeão pré-olímpico, campeão é. paulista. Aí vem 2000 campeão mundial, e a gente vem pro Vasco. Aí vai campeão Mercosul, campeão João Avelange, enfim, tive uma. Varaca, barato, a gente é teve uma trajetória uma década uma trajeta, de 90, né? 90 entrando. é que a gente mais gosta, é, né? né? Pô. E grandes <laughs> jogos, né? Grandes jogos é. aí com. Com os meus goleiros é, é, tendo grandes atuações, é. tendo destaque, saindo, sendo, sendo é, é, contratados para fora. Então a gente teve. Eu tive essa oportunidade e esse privilégio para poder trabalhar é. com grandes atletas, grandes profissionais. Não, é uma pergunta sim, que, que pelo menos, é o que eu penso <coughs> em relação a, ao nível dos goleiros. Hoje você tem, como o Betão falou, você tem o Ederson, o Alisson, né? você tem. Goleiros que jogam tem com o né? Tem outros é. vale. E Mas eu acho que a geração que você treinou ali na seleção, ela tinha um nível superior. Porque ah, se você então... pegar o Rogério, é o maior ídolo da história do São Paulo. O Marcos é um dos maiores ídolos, do... se não o maior da história do Palmeiras. Seu então, Dida, que foi ídolo onde passou. O então, e foi Dida. Corinthians, é. Milan, Cruzeiro. É. Era um nível superior desses caras em relação ao que a gente tem hoje, ou você acha que não? Ah, os caras eram altíssimo nível por né, em função é, de representatividade. Porque Sim. hoje, é, Bruno, é diferente o vínculo, o vínculo do atleta hoje, quando você fala do Rogério Siena, automaticamente você São fala Paulo. São Paulo. Paulo. Do Marco, automaticamente. Mas a, a, como as leis foram mudando, né, antigamente você tinha o passe e o passe pertencia ao clube. Então, automaticamente você tinha uma longevidade no clube. O Elton ao Vasco, o Carlos é. Germano ao Vasco. Então, assim, eram as transições naturais de que... Sim. Então, assim, hoje o vínculo é, é, é pequeno, porque você automaticamente você não vai é, é, identificar um pelo... Quem é o, o, hoje o ídolo goleiro do Flamengo? O último que passou foi o Diego Alves, é, né? É. Que você ainda lembra, assim, foi o cara que ficou mais tempo. E do Vasco, o último que você vai lembrar quem foi? Ficou mais tempo porque é. porque não tem aquele a, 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 o vínculo o é. vínculo que o, antigamente se tinha é. natural então assim quantos grandes goleiros não passaram no Vasco no Flamengo no Fluminense no São Paulo no Palmeiras não tiveram oportunidade em, em função da representatividade sim, sim. que cada um deles tinha é. entendeu lembra então, do São Paulo que o Bosco era o eterno reserva do Rogério Ceni foi, O grande é goleiro, né? mano, é, um grandíssimo o, goleiro. O, o Roger ficou, o Zé Carlos, oh, do Flamengo, é, o Acácio. É. Eu fiquei, eu fiquei no, no, no Vasco um grande tempo, fui reserva do Acácio o tempo inteiro. Então, Hoje, bom. quando as pessoas falam do, do PC do Vasco, é em função é, é, de, de Flamengo e Vasco, aquela, aquela briga depois do, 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 do gol do Cocada. Sim, ah. ainda, entendeu? Ah. Então, assim, é muito mais. É, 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 quem é o Acácio? Ah, é. o Carlos Germano, então foram as décadas, é. Sim, é Foram sincero. décadas, a gente tá falando de décadas. Hoje você não tem a identificação como se tinha antes. É isso. É. Mas esses caras, assim, você chegou a treinar o Tafarel também. Não, o Tafarel, não? eu não tive o privilégio de treiná-lo, porque na primeira convocação, quando eu vou para a seleção pós 98, 98, pós 98, a gente convoca o Tafarel <laughs> para o primeiro jogo amistoso, né? Já, já da, da época do Vanderlei. É. E o Tafarel fala que é a, a, acabou para ele selecionar. seleção. Ah já tinha dado, e aí eu não tive essa oportunidade de treinar o Tafarel. Isso, mas acompanhei... prepararam de goleiro na é, seleção é, também, né? É na agora, função né? que você é, teve. É, é. Então, assim, eu não tive esse privilégio de treinar, mas acompanhei é. bem de perto de estar disputando, de estar treinado, treinador de goleiro, e é. acompanhar ele, e admirar o Tafarel tinha 1,82m. Então, eu tinha muita identificação. Ver, né? Em função de olhar e ver, e perguntar, né? E conversar é. com ele. Ele também teve oportunidade de jogar vôlei, ele fez todos os esportes de mão, handball, isso facilitava bastante. Facilitava ah. os movimentos, e O e tal. mental do Tafarel era absurdo. Absurdo. Sua né? é. preparação, né? Conseguia, né? Preparação ele. Nos grandes jogos é. ele é. tava ali. Aquele cara e sim, sem ser espalhafatoso. É. Sem sempre bem colocado, simples. né? A simplicidade, fazendo da é. simplicidade sua maior. É, é, virtude, Virtude. Né? Então, assim, era. Foi um cara um cara que marcou a época pra gente na seleção que é. vem. Desses caras, assim, qual é o que mais te impressionava? Cada um tinha e por isso. Por quê, assim? Dos é. caras que você treinou? Características diferentes, né? <laughs> Vamos botar o Dida dentro da frieza dele. O Dida aqui no, no, no título mundial, mundial, ele não sabia nem que tinha acabado o pênalti. Aquela cena é emblemática. Eu o Edmundo sabia. perde, ele sabe. O Edmundo vai sair, Impávido. vai todo mundo. E ele vem passando, assim. O Dida tinha muito isso. O Dida era frio. Frio, frio. A gente chegava, conversava, sentava. Não interessa a pressão do jogo, né? Ele ia estar tá ali, né? Tinha uma, uma câmerazinha no trabalho dele, né? E não no jogo, uma câmera entre ele e a zaga para mostrar o posicionamento dele. Eu já gostava de trabalhar é. com a imagem. E mostrava para ele, corrigia, falava, ó, oh, Dida, a gente podia ter feito isso, isso. E aí o Dida não tinha folga. O pós-jogo dele, ele queria estar dentro do campo. Aí eu olhava, sentava com ele antes do treinamento, mostrava, eu falei, o Dida, você errou aqui, cara. Não errei. Aí daqui a pouco estava o Dida dentro campo, vamos corrigir aquilo lá. Uhum. Então assim o um nível de profissionalismo lá Até em por cima, acaso, não né? nada, uma frieza nada e a gente é, é, todas as informações faziam diferença nos momentos decisivos, né? Principalmente nas penalidades onde o Didas é, estudava muito né? e não tinha. A gente não tinha o que a gente tem hoje de ferramenta. Te entrega. É, é, quantos pênaltis o cara bateu? Pênaltis, aonde, qual é o do né? lado? Qual é a preferência? Até o Baraduto não vai. Tá é. hoje cara do gol. de é, é, Hoje, hoje, é. não, hoje, é. hoje é. antes você tinha que ficar pegando os vídeos e olhar, ver quem era, quem era o batedor, quem é que fazia, assim. Você ficava. Isso era a função do treinador de goleiro. Sim. Você não tinha um departamento de análise de desempenho. Sim. Mas eram as funções que. Por isso que eu vejo o Vanderlei, quando ele, ele vem para as entrevistas, ele fala, mas isso eu já fazia é. lá atrás com a minha é. própria comissão. Minha comissão tinha a responsabilidade de fazer isso. E a gente fazia. Mas não, não tinha um departamento específico é como nice. tem hoje. Né? Um departamento de análise de mercado. Você tem um departamento de análise de mercado que todo mundo está buscando no mundo inteiro é. quem são os atletas que vão ficar livres. Então, os atletas que podem reforçar o elenco. Tu... Então, assim, hoje você já tem um departamento que facilita a tua chegada e contratar, dependendo do teu poder de investimento. Assim. Antigamente, não. Antes era dentro do que você poderia fazer. Sim. né? Você vai, observa, faz. Dentro dos jogos, eram observações nossas. E era rádio comunicador, auxiliar não ficava no banco, treinador de goleiro não ficava no banco. É. né? Era muito... Era, não, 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 tem, não era um número de substituições que você tem hoje. Sim. Antes eram duas, depois é. passou para três, hoje são cinco. Né? Então, assim, a, as dificuldades eram muito maiores. Né? Se você colocar em proporção, as dificuldades claro. lá atrás com eram certeza. muito maiores. Então, isso fez. E, e o Vanderlei fez isso com a maioria que trabalhou com ele: era que buscasse, não ficasse limitado só à sua função única. Acho que você ampliasse buscasse se ampliasse o seu campo de visão. Que ele ia precisar bastante. É. E isso deu um suporte imenso para todos nós. tantos que. É. O Vanderlei, você pode falar que nesse aspecto, assim, ele foi revolucionário? Foi. Foi revolucionário. Para o futebol brasileiro? Futebol assim. brasileiro. É... O Vanderlei já... tinha uma visão e ele sabia da importância é... principalmente do aspecto mental do jogo. O aspecto psicológico. Como ele teria que fazer uma preparação. É, global, né, onde envolvesse todos os aspectos técnico-tático, físico e principalmente o aspecto psicológico. E aí ele traz a Suzy Fleury, né, uhum. para começar a fazer um, um, um trabalho paralelo ao nosso, para que o time tivesse mais preparação. E ele, na própria, é, no próprio dia a dia, né, trazendo mensagens para ele e fazia com que a gente também pudesse ler e trouxesse, trouxesse para ele, né, abastecesse uhum. ele de de situações eh, que pudesse fazer com que a equipe pudesse evoluir no dia a dia. É. Então assim ele teve, ele trouxe muito. Hoje quando ele eu vejo ele, eu digo, ah, mas isso aí eu já fazia em lá em 1980 e pouco. Ah, é. Eu já fazia é que ele foi um cara visionário. Só que uma frente do tempo dele. Era, comissão ele era frente, recheada, Uma comissão né? recheada, todo mundo bem informado, todo mundo estudando, todo mundo procurando novidades, informações, né? Eu lembro do Vanderlei até né, tecnologicamente falando. Tem a situação do ponto, ponto eletrônico eletrono. no ouvido do Esca... Ricardinho. Eu não tava, eu não tava com é. ele nessa. Né? Já foi genial, ah, genial. Mas assim, só pra mostrar é, onde a... o cara tava, né? É, o que, que o cara tava tentando fazer, né? No... É. Ele botava na cabeça do, do, do pensante dele, é, para ele poder dar as coordenadas ali pro Ricardinho. É, o tempo inteiro, é. o tempo inteiro pensando em inovar, como... é. é, trazer a inovação, né? É, a vida é isso, a gente poder inovar. Isso, essa questão é. de, de comissão técnica, que hoje é o normal, você vê um técnico que hoje é a febre dos técnicos estrangeiros. Normalmente eles chegam, os grandes, né? O Jesus chegou no Flamengo com seis profissionais. Isso, é. isso. O Abel chega com um monte no Palmeiras. O Luxemburgo não era... era assim, né? É o Luxemburgo era chegou... criticado, por A gente chegou na seleção, tem até tem fotos no jornal, na nossa apresentação, embaixo, o texto era assim, a patota do Luxemburgo. Era criticado. Era patota. É. Então, era assim, uma comissão não extensa. Era que, é, é porque a gente já estava acostumado a trabalhar com ele pela exigência, pelo alto nível que tinha o tempo inteiro e a gente ficou no Brasil ganhando tudo. É. A gente praticamente ganhou tudo dentro do Brasil. Tudo, tudo. E algumas vezes, né? É. E a gente ia, ia batendo. O grande problema, vou dizer aqui, a gente não escreveu o que foi feito. A referência bibliográfica é, ela é importantíssima. Ela, ela te enriquece. A cada momento que você vai E a gente a gente tem pouca referência. É, o Brasil tem esse problema. O Brasil, aí, o Brasil. é pentacampeão do mundo é. e você não encontra é, é, referências bibliográficas, você não encontra livros que falem sobre processo metodológico, sobre a forma que foi desenvolvida. a forma Hoje que você tem, que você sabe tudo que está acontecendo no mundo inteiro, a gente não tem porque a gente não escreveu. É. É. A gente não tem, vamos botar como o Parreira fez com o Chirol. É. Como é que eles desenvolveram a preparação física para ganhar a Copa do Mundo de 70 no, no México? No México. Que e hoje todo mundo fala que é o da altitude. Tudo. Pô, o Brasil foi lá e atropelou. É. É. Né? Como é que o Brasil ganhou? O que esses caras fizeram de adaptação para altitude? Não sabe. Como é, o Zagalo conseguiu é, encaixar aquele time... Taticamente. E, talento, taticamente né? A gente só sabia quando a gente tinha o privilégio de sentar com o Zagallo e conversar. Conversar, isso aí. Mas de escrever, a gente pouco escreve. É, porque em 70. Aí ficou essa questão da literatura é, portuguesa, né? É. É. é, que, Até que no mundial que aí você Até pega na terminologia. Claro, né? porque assim eu tive, eu tive é, essa oportunidade de ter ido trabalhar em Portugal. É. E aí, quando eu vi as minhas licenças brasileiras serem contestadas pela UEFA, eu tive um impacto. Eu falei meu país e aquela e aquela Brasil, natural Brasil, país eu, de por, futebol. o Brasil ganhou é, tudo. Referência. Eu sou, porra, participei de seleção brasileira e tudo, eu não, você impedido de trabalhar aqui na primeira liga. Enfim, aquilo ali para mim serviu de, falei, de estímulo. Eu falei, é. pô, então tudo bem. Eles falaram, você não vai poder, mas você vai estudar. vamos deixar você participar. E eu fui participar, né, do, do Instituto Português de Esporte Juventude para uhum. ver o que os caras estavam fazendo. E realmente eu vi que tinha uma metodologia que tinha uma organização completamente diferente daquilo que a gente fazia Sim. empiricamente. Uhum. Que é. eram a, a, o que a gente trazia de influências e inspirações dos nossos antecessores. É, é que não é ruim, mas é empírico, não. Não tá? É, é. é. Então, aí você não escreveu. Exatamente. É. E o que, que os caras fizeram? Porque quando se fala em periodização tática, as pessoas acham que é uma metodologia nova. E não é. Ela vem desde 1962. Ela passa a estudar, ela leva o futebol para dentro da universidade e passa a estudar e desenvolveu um método que foi o Vitor Frade ele desenvolveu um método e uhum. esse método foi aplicado e é um método vencedor até hoje é. a gente não fez em função de que cada um que ganhava dentro do Brasil achava que tinha encontrado a fórmula mágica e não passava é é minha é <laughs> então, isso é. Barreira, foi um problema nosso a é. tentou muitos anos fazer com que todo mundo se abrisse no futecon né o o futebol, é. todo mundo eu, ele fazia o final, final da temporada fazia um futecon é. para ver o que cada um trazer grandes nomes né mas ninguém fazia nada ninguém queria trazer eu lembro uma vez <laughs> 2003 ou quatro eu levei, pra, eu levei, eu mostrei no futebol a forma que eu estava trabalhando no intervalo do jogo, que eu já estava trabalhando com a imagem, edição uhum. de imagem. Que era até o Felipe ximenes que era o meu a, meu, oh, olha só. meu auxiliar de imagem. É. Então, a gente, ele fazia lá em cima, ficava com uma câmera, com um delay, né? É. Um delay, e eu, com o rádio, eu comunicava com ele. Quando saiu um lance, ele tinha 30 segundos, ele a imagem só ia chegar para ele 30 segundos depois. Depois. Então, avisado. Não, falava, ó, oh, grava grave esse lance e leva. Então a gente tirava dois, três, quatro lances importantes, né, ou de ofensivo, ou defensivo, levava, ele já plugava. Então assim, ele ficava e levava pro vestiário. Então, e, o Parreira achou aquilo ali, mas aquilo quem começou a fazer foi o um quando eu era auxiliar dele em São Paulo. Essa oh. parte de imagem de edição de imagem, ela veio do vôlei. Sim. É... E assim, porque a Roberta, que era auxiliar do, do Bernardinho, a Roberta já trabalhava com a imagem Caraca, no vôlei. É então, assim, uhum. você tem. Quando se fala em departamento de análise e desempenho, a imagem, eu comecei a fazer no futebol porque o pai da Roberta ele desenvolveu um programa para que eu pudesse fazer no futebol. Mas essa parte de filmar e, e cortar, ela veio do vôlei, que a Roberta ficava em tempo real. Não sei se vocês lembram. Sim. A época do Bernardinho, tudo, tudo, tudo. Bernardinho ficava e o auxiliar ficava com, com um, um laptop. Top. E ele ficava e ele passava é. e bloqueava e é. pegava as ações é. todas do seu adversário. A Roberta que era auxiliar. Ela estava com um programa que o pai dela desenvolveu. Caramba. E trouxe um é, futebol. E aí, aqui, aí eu, fulano eu, eu levei ali, essa... Então, você teve contato com ela? Eu tive contato. O pai dela desenvolveu um programa. Ele me ensinou, ela me treinou. Eu comecei a fazer com o Vanderlei isso em 2000, final de 2001, 2002. Caramba, olha só, cara. A gente começou a fazer isso aí, trazer a imagem. E aí, quando eu, eu vou para a carreira solo, eu trago o Chimenez, que dominava essa área da informática. Eu falei, a informática vai crescer dentro do futebol aqui. Aham. Ela vai tomar conta. Tanto que eu chego, por exemplo, ele tá falando do Botafogo. 2005, quando eu chego no Botafogo, eu tenho uma, uma, uma matéria com Léo Carmona na revista Placar. Lédio repórter, Lédio <laughs> hoje comentarista. É. E o Lédio fez uma foto comigo sentado, tinham vários laptops assim, porque a gente trabalhava já com a parte de edição, fazia, tudo uh -huh. isso aí. E eu lembro que eu fui chamado de treinador Leptov. <laughs> então. é. O Joel, então. O Joel já tinha trabalhado com o Joel como treinador de goleiro. É. E aí, quando o Joel, o Joel, com a, porra, as tiradas dele, né, quando é. ele ia falar, pô, vai jogar vai jogar com o treinador Leptov. É. É. Então, assim, cara, tinha umas. Sensacional. O novo sempre. O novo, é é cara? Não é. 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 Mas você, você deu várias características, acho, nem do, dos profissionais de futebol, é da sociedade brasileira. Primeiro, individualismo. Mano, se eu tenho, eu não vou passar ah, porque tudo é não meu. tem que sair meu aqui, que você mas... se dane. Aí outra parada é falta de organização, né? O povo brasileiro não ah. se organiza. Vai levando, ah, nós desenvolvendo métodos é, né, na época claro. do, do Vanderlei e tal, depois você com treinador, mas a escrever, organizar, né, você fazer algo profissional em termos de ensinamento, né? Isso não existia. E a gente era... da mídia da época a... criticava essas porque... coisas. Criticava. Achava um que era É porque... Porque... porque existia existia, hoje, em, em menor proporção, é, uma resistência natural do profissional do campo, né? Aquele que veio de dentro do campo, que foi jogador, com o é. professor. Sim. Né? Era um. Um não deixava o outro é, o se aproximar o tempo inteiro. o acadêmico assim, e, e um não caminha sem o outro, cara. É isso. Hoje. A ciência é importantíssima em qualquer segmento. É não um é né? um é, caminho longe, do meio, é qualquer ali. segmento, hoje você precisa da ciência o tempo inteiro, você precisa estar é. fundamentado por artigo para você desenvolver qualquer situação. Olha como o um americano lida com a ciência claro, no esporte, pô? O tempo inteiro é estudo o tempo inteiro. É. O cara é, é estudado o tempo inteiro. Tem o dom natural, claro que tem. Eu vejo alguns podcast, algumas pessoas falando, alguns parceiro que a gente... Prefiro não citar nome. Falando. Ainda resistente hoje. Sim. Ainda resistente ao novo. Né? Então, assim, não pode ser dessa forma. Aham. Uhum. Né? Eu, eu acho que você tentar se desenvolver é até o teu final, cara. É. O que nasce pronto é eletrodoméstico. Já é. nasce para degradar. Não, nós, nós nascemos ao contrário. Pra se envolver, né? É. Né? É, é, é bem dessa forma. E o novo, ele tem que te estimular, te empolgar. Aham. Uhum. Porque, assim... Quando você desconhece, você pô, quero tentar aprender. Não conseguiu? Pergunta. Eu quero, pergunto, é isso. Pergunto, pergunto, pergunto. O tempo inteiro, como é que isso aqui funciona? É. Até eu aprender. Mesmo que eu tenha que fazer um manual prático na minha forma tradicional, escrevendo e é é. Não é? É a minha forma de entendimento. Mas a resistência é muito grande. É. Então houve o futebol brasileiro, e passou por esse processo de uma blindagem, vários. Nós temos grandes, vários, tivemos e temos grandes, vários, vários treinadores em que o Brasil chegou numa época em que ele pagava muito bem, então houve uma blindagem, a gente não teve essa Reserva troca. de mercado, né? E quem ganhava achava que a Fórmula mais. Então fazia é, a Escola do Sul, a Escola do Isso. Sudeste, a Escola do Norte, a Escola do Nordeste. Mas ninguém sabe qual, qual é a característica de uma e de outra? É como se treina, como nos se processos. trabalha. Por que que vocês fazem isso? Por é. que, que vocês falam? Que, por que, que o teu futebol, o teu DNA é diferente desse aqui? Por causa das regiões? Por que, que se faz isso? Isso? Quando a gente vai precisar de jogador de, de determinada valência, determinada técnica, aonde a gente vai buscar? É. Enfim, uma questão de se organizar para ter um, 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 uma linha uh, de atuação diferencial, é. entendeu? Uma diferença ser diferenciado na sua, nos Sim. seus aspectos. Agora, pensei que você falou muito bem isso. Só pra entrar, esse assunto é um assunto que, que eu gosto muito e a galera tá gostando também. voadora aí no peito do like. Porra. Futebol pra você, cara. É uma a aula aí, né? Da... Aulinha do chão de manhã é. aí pra galera aproveitar. <laughs> Seguinte, é... o Vanderlei, 100% dos jogadores dos anos 90 início dos 2000 que trabalharam com vocês, né? Com o Vanderlei e na comissão técnica de excelência que você fez parte... Muito tempo que levou o Vanderlei ao Real Madrid, por exemplo. Vanderlei esse... mais. acho Melo. Isso. É, enfim. É... 100% fala, mano, foi o, o cara, melhor comissão, melhor treinador que eu trabalhei, foi o Vanderlei. E de um tempo pra cá a gente não vê mais isso. Você é amigo dele, o que, que mudou desse cara que foi esse cara inovador. Revolucionário, revolucionário vencedor e tudo mais, e referência. Pra hoje ter um momento diferente no trabalho dele que as coisas não, não caminham como a gente já viu. Olha, eu, eu, eu tinha, tive até próximo de voltar a trabalhar com o Vanderlei ah, junto é? É, no Vasco da Gama quando ele chega, em 2009. Em 2009. 19. 2019. 19. Eu tava como coordenador e na saída do Alberto Valentim, né, nessa, nessa troca de chegada, eu converso com o presidente, que o Alexandre Campelo. Para que o nome era do Vanderlei em função do momento que a gente estava conhecendo. Liderança, conhecimento, o que Ouça. o Vasco necessitava naquele momento. É. E eu pedi que o, o presidente tentasse contratar. E conseguiu contratar. Mas na primeira. Quando o Vanderlei chega, ele chega com ele, o Copertino, o Melo, ele chega com uma comissão, e ele prefere resolver as coisas dele na proximidade dele de diretamente com o presidente. E praticamente me deixou sem função. Mas. Que loucura, sério? Ele deixou sem função. Ah. E aí eu vou desenvolver, o que a gente já estava desenvolvendo no Vasco, um processo metodológico de formação. De base. Junto com o Carlos Brasil. A gente estava desenvolvendo Tem que com a gente, que aí é. Eu estava eu na coordenação geral, eu passei a realmente mergulhar dentro do processo de formação do Vasco. Uhum. A gente estava falando sobre os meninos do Vasco, ainda vem bastante os meninos aí. Então, a gente passou... Então, eu não tive a oportunidade de poder estar tá mais próximo do Vanderlei e, ver o... isso. e voltar a conhecer o dia a dia dele. Esse momento. Não pude ver mais. Então, eu fico até... Eu não posso opinar o que que aconteceu ou não, porque eu não tenho conhecimento daquilo que ele está desenvolvendo. Hoje. Hoje, né? A vida, a nossa vida... O processo de quando a gente fala em inovação, renovação, tá? A gente o, o mundo ele gira e automaticamente a todo dia tem uma coisa nova. É né? isso. Então assim, a gente tem que saber separar o que é tradicional e o que é arcaico. Né? Tradicional diferentes, é. É aquilo que você sempre fez e você pode dar vida hoje. Ele é tradicional, Ele é um método tradicional. Aquilo que a gente traz, o estilo de jogo brasileiro, drible, e pá, continua e o arcaico. é aquilo que a gente fazia antes, a aplicação serve mais. Um treinamento, ou se é gestão de grupo, ou se é de comportamento de dia a dia. Ou isso não cabe mais, não dá nada, mais para né? fazer isso. Forma que a gente... de falar com o jogador de então, hoje, né? Então, é, a, a, a nossa vida antes. é uma um, é, profunda se atualizar o tempo é. inteiro, poder estar tá é. acompanhando aquilo que Aquilo que está se exigindo de você, até dentro da tua casa, cara. Uhum. Até na formação da sua família, dos seus filhos, Aí. dos seus netos. Você, se você não acompanhar, você fica para trás e vai achar que o que você fazia lá atrás era melhor. E não é. A gente precisa só estar tá acompanhando o que vai fazer. Então, essas duas palavras são fundamentais na vida de qualquer ser humano. Uhum. Então, assim, eu não posso, não posso é, falar é, falar sobre o que está sendo feito, porque não, se você não está vivenciando. É. Entendeu? Mas eu posso falar pra você que antes ainda tinham muitas coisas boas que eram feitas que ainda tem vida a, atual, ainda tem vida hoje. E até quando eu tô dando aula na, na CBF Academy. É. Tem eu, muita gente falando aqui sobre as suas eu, aulas. Tra eu, então. trago, eu trago muita coisa que foi feita e dando vida hoje, como? Com um processo metodológico bem prático e de fácil aceitação, de entendimento. Ah. Uhum. Então, assim, eu <coughs> peguei uma última, uma última turma da licença A agora. Os jogadores que vão ter voz ativa agora estão, estão sedentos de, da, da transição. Uhum. De dentro do campo para fora, para a beirada do campo. É eu isso. peguei agora. Juan está assumindo a seleção. Vitor Luiz teve Felipe o convite. Felipe Luiz. Está tá no tá, do, 17, do, do, do Flamengo. Flamengo. É, Hever. Eu peguei essa turma agora e, e trouxe para eles é, o futebol. Não vou ensinar, ensinar futebol para eles. Vou tentar, da forma que eu entendi. Uma metodologia que hoje está sendo usada, que é febre no mundo, mas tem outras es... então, São várias escolas, mas tem um processo metodológico que hoje está difundido no mundo, ele está em alta no mundo, que é a periodização. Então, é. Eu tive a oportunidade, o privilégio de poder ter trabalhado em Portugal, visto como está sendo feito e estudado com os caras. Form... Explica pra gente. A que formação é. portuguesa é. e com especialização na França. Eu periodização. Fa... Periodização tática. É. É que dentro das fases do jogo, das transições das organizações e as bolas paradas, os aspectos não podem ser trabalhados isoladamente. Que que, hum. Quais são os aspectos? Físico, técnico, tático e psicológico. Eu acho que cada, quando você entra no campo, você perde muito tempo e perde, se você for isolar um desses aspectos. Por exemplo, vou voltar atrás, aí eu vou. Num, num modelo mais arcaico Arcaio, nosso, uh -huh. em função do que a gente fazia, que era empírico. É. Antes, uma pré-temporada no Brasil. Primeira fase. Vocês vão fazer porque vocês acompanharam Peri Periodização física. Era só trabalho físico. Uh -huh. Aham. Antes, antes. nem tocava na bola. Segundo momento. É início ali da. da, é. da pré-temporada. Ninguém Lá, tocava, tocava tava... na bola. Galera, voltando. Só? Segundo momento: periodização técnica. É. O último momento, a última fase, era uma, uma, uma periodização tática, que aí entrava uma formação do, do time. Ah. Vou, vou falar para vocês e, e vou, vou remeter ao que a imprensa falava ao início da temporada. No início da temporada, quando começava a competição, primeiro jogo, entrevista coletiva, primeira pergunta: você acha que com quantos jogos. É. Seu time vai estar tá pronto para desenvolver aquilo que você pensa. Você é. acha que você tem tempo mais para hoje? Isso? Porra, não. Teu time tem que entrar jogando. É. Senão você tá fora. Você imagina num campeonato brasileiro. Vamos lá pro campeonato brasileiro. 38 rodadas. Qual é mais importante, a primeira ou a última? É a mesma coisa. Pô, mais é, três é... pontos? Três pontos. É. Então como é que eu vou Achar começar que eu... a aquecer é, vou, né? vou começar aqui, entendeu? Devagar, é, né? mas eu não tenho mais como. Então, é, é, quando você entra no campo, você tem que treinar o jogo. É, é. Você já não entra... tem mais tempo para pensar em aspectos isolados. Você tem que fazer um treinamento que una. Um global. É, vamos. Uh, esquece. Não, ah, eu não sou adepto à periodização tática. Tá, mas tem a periodização mista. Você pode adequar. A metodologia é sua. É. você tem que ter conhecimento daquilo que você vai aplicar. Porque quem vai exercer é o jogador. Então, ele tem que ter um entendimento uhum. e estar tá preparado. Não é isso? É. Então, assim, a forma que você vai fazer é a sua. E por isso que é quando a gente fala que nós ficamos... É, porque cada um achava que tinha a fórmula mágica? Não tem! Você pode simplesmente explorar e você desenvolver melhor do que eu. É. Que esplaneio. Mas cabe a, cabe a, a, a nós... Mostrar, cara. Mostrar, é. desenvolver, interagir, você botar a tua forma, Pô, como é que você trabalhou, como é que você fez. Tinha uma parte na, na, na CBF Academy, não foi na, na licença deles agora, não. Foi uma licença A que eu dei aula em 2019. Tava na turma Renato Gaúcho, Lisca, Dorival Júnior, é, Gilson Kleina, uhum. Tiago Nunes. Eu dei aula pra essa turma. E eu provoquei neles, né? Porra, você vai lá. Qual o primeiro impacto que o cara está. Porra, o PC vai dar aula para gente. É. Fala, o que, que esse cara vai trazer para. É normal. O é. cara vai trazer o que aqui? Eu vou trazer para eles um processo metodológico, a qual eu passei, que eu entendi, que eu consegui organizar minhas ideias no meu no meu entendimento. Eu vou tentar levar para eles essa vez Eu já estava na parte de gestão, de coordenação. Uhum. E eu fui levar aí e eu... o que eu falei. Eu provoquei é que o Lisca e o Renato Gaúcho, que eles estavam ali, aproveitar que a turma com 50, 60 alunos pudesse ter o privilégio de falar: quando você foi jogar com o Lisca, que estava no Ceará, o que que você pensou? Isso é foda. Isso é é mesmo... é foda. Entendeu? Lisca. O que você pensou para vencer ele? O que que você pensou? Foram um jogos. Lisca, qual foi a tua estratégia? É a tua estratégia. É. Qual era a análise do teu departamento de desempenho com a do Renato? É. E cruza um com o outro. Você vai. Isso é futebol. É o deleite Hã? da galera. É isso aí. Esse é futebol. Entendeu? Então, dentro da, daquilo que eles pensavam, o que, que eles, dentro do jogo, eles puderam fazer? Então, aquilo ali virou, que aí depois virou o confronto do Thiago Nunes com ah. o Gilson Kleina, com o Dorival Júnior. E quando acabou a aula, porra, é isso que a gente está esperando. Entendeu? É, trocar. Futebol tem verdade absoluta? Não. Não, Não tem. Tem métodos tem que, que vão ser aplicados. E aí é, cada um vai o, é um... o que você tem que levar para eles é com a tua experiência, aquilo que você já passou, que você já rodou, que você já estudou, que você já se preparou numa área docente docente, que eles estão sentado ali para eles vêm cedendo é, cedente, cedendo o, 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 o aprendizado, querendo ver. Né, é você mostrar para ele um processo metodológico de fácil entendimento para que ele possa organizar as ideias deles. Eles vão vir, eles, vão botar o Felipe Luiz. Trabalhou com o Simeone, trabalhou com, ele vem trazendo de cara... Isso, influências e inspirações. Aí ele vem cheio das ideias dele. Como eu vou organizar agora? Como eu vou dar um treino? Entendeu? É, como é que eu vou botar as influências no meu... É, com a minha agora ideia, sou eu. É. Agora é. sou eu. Qual a minha linguagem? É. Pra quem eu vou dar treino? O treino é para quem? É para mim ou é para eles? Porque eu gostei o treino, porque eu tava, mas eu vou dar treino para eles. É. Hã? Não é para mim, não. não entendeu? É. Ele gostou para Diz... ele. É. Mas o treino, quando ele vai fazer o treino como ele é o treinador, o treino é para equipe dele. Sei. Entendeu? A equipe dele tá pronta para receber <laughs> aquelas ideias que ele recebeu, pô, de repente ele recebeu lá em alto nível do Simeone que ele quer passar pra uma equipe sub-17 dele. É isso. Hã? Será que eles vão ter um entendimento? Então, para isso, você tem princípios. Quais são os princípios que você tem que seguir para organizar suas ideias dentro dos aspectos que você quer elaborar? Então, temos os princípios complexidade. O que é o primeiro princípio de um, de um processo metodológico? Complexidade. É que, de acordo com o que você vai aplicar o seu treinamento, ele tem que ser do mais simples para o mais complexo. E processo pedagógico. É. Não é progressão pedagógica. Para que eles possam assimilar, é processo educacional, cara. Lógico. É. Né? Então vamos lá, complexidade, eu falei. O, segundo, ser... o princ segundo princípio metodológico é, são propensões. O que propensões? É criar repetições para que eles automatizem o movimento. Uhum. Nada mais que hábitos. Natural, é, né? Não é isso? É. Eu vou treinar. Por que você treina todo dia? Por que você faz todo, todo dia? Por que você vai Porque vocês vão fazer. Você desenvolver a. automatizar. Era... Claro, você tem que automatizar. Porque naquele momento exato, naquele momento que você estiver narrando, automaticamente você Exatamente. vai... Não é isso? Exatamente. E não é, so... não é só no futebol. É na Exatamente. tua vida, é na tua... Pro... hoje pra é caramba, é... é, mas já é. vem porque você tá automatizado, você Treinável. tá desenvolvendo, você criou um hábito. Isso. Isso. É e tá treinando, treinando, treinando. Aí. E o último e já parte para futebol que é uma parte de alternância horizontal o que eles falam quando é alternância horizontal é que eu tenho, eu tenho que ter o controle daquilo que eu estou aplicando para não ter o desgaste durante a semana para no jogo eu tenho que estar inteiro ah. aí já é um, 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 um departamento à parte que é o controle de cargas é a então, física né? então o que eu passo para ele os aspectos do jogo e os princípios metodológicos isso aqui vocês não vão poder fugir nunca é e das ideias que você tem você você vai para onde Felipe Luiz, você vai para Sub-17 do Flamengo. Então, qual é a equipe que você tá pegando? Qual é o cognitivo dela para você montar o seu morfociclo, uma forma de treiná-los uhum. para que eles possam assimilar aquilo que você quer? É. Qual é o modelo de gestão que você vai aplicar para que você tenha o grupo, toda a aceitação, fora a sua representatividade? que você representou até a hora de você parar, porque agora muda tudo. A figura Isso muda. Isso é, de... então, é, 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 é bem o, o processo é bem prático. Né? Não é? Mas o que eu falei para vocês aqui, não é um, um documento orientador para você? Sim. É óbvio. Não é um documento. Sim. É o que eu tenho que passar para eles. Eu não tô ensinando. As pessoas. Correm... Ensinando futebol. Eu não vou tá? ensinar futebol é... pros é... caras. É metodologia. Entendeu? Eu vou ensinar um processo metodológico. Pra ele pegar as ideias e. eles entendam. Lógico. Então, assim, é. se, se você faz isso, e isso eu vi na Europa, isso eu vi na França, a França tá aplicando na África, cara. Hoje, a África é a maior exportador de atletas do mundo. Passou o Brasil. Sim. Porque os caras estão investindo em processo de formação lá. É. Então, eu vejo todo mundo falar, ah, o Brasil tem que mudar Mas se não mudar o processo, a forma de educação, você não vai ter, na, ao longo dos anos, você não vai ter movimentação nenhuma, você não vai ter mudança nenhuma. Se é. você não mudar o seu processo de formação. Formação, é isso. Isso é o grande problema. Então você tem que começar lá embaixo, pegando esses meninos que vão ter representatividade, que eles vão estar parando agora, e embasando cada vez mais eles, mostrando para eles como que se faz. É. E isso é, a gente não teve esse privilégio de ter isso lá atrás. Não. É isso, entendeu? Era bem a, mais empírico. Claro. Era, era e a, é a, a, a mudança tem que ser, vai ser dessa forma. Na hora que eles chegam, na hora que eles estão na informação, na hora que você passa. E não existe fórmula mágica. É. é aquilo que é: aquele que vai desenvolver, vai ter um grupo, vai conseguir desenvolver, vai ter um entendimento para a execução. E é. às vezes nem assim consegue o resultado, porque o futebol então, tem uma casa. Esse é o ponto. É. A, gente, a gente tem um público consideravelmente jovem, na média. Sim. Nosso público é um jogo, público jovem. E tudo que você falou, PC, perfeito, porque vai de encontro. A gente vive hoje um momento de qualquer. Devido ao resultado, qualquer coisa dentro de campo que aconteça, é, a gente ouve. Todo mundo é fraco, ninguém presta. É, um resultado negativo, qualquer treinador não presta, é ruim, é horroroso. E você citou vários nomes que você deu aula antes, que hoje já estão mais consagrados, e você está citando gente que está parando e que vai assumir essa linha de frente. É, e tu, acho que isso é importante que você falasse, a gente está. Um bom caminho com o material humano que está vindo. E isso é importante. Acho que também faltava um pouco mais uma, uma doutrina público consumidor do futebol. Porque fica. E para nós na imprensa também. também. Né? Eu até estou vendo você falar assim, porque deve é, é ser muito caro. Eu nem sei se é permitido um profissional de imprensa fazer, fazer um curso, curso desse. Certo. Mas seria, fazer. seria importantíssimo. É. Claro, eu vejo assim. Eu vejo a necessidade. você ser muito sincero para vocês. Até por exemplo, em transmissões eu vejo absurdos. Ah, oh! claro, claro. Eu vejo absurdos. É. É, cara, não é a representatividade, não é o teu número de seguidores, é aquilo que você vai ter de análise concreta que você vai ter a facilidade de passar para quem tá te ouvindo é e isso. te vendo, né? É, a, tua, a a forma, a entonação da tua voz, o que você empolga, a forma que você tá fazendo, eu vejo. Eu vejo a, as expressões, aquilo que você está fazendo, espontânea, é. aquilo que ativa. Lógico, te faz. O, o engajamento do cancelamento estão lado a lado. É isso, tá ali. Não está é isso. Tá isso? É. Então Vai você falou alguma Não, coisa? Quanto mais engajado, você está mais chance de ser cancelado. Né? Você usou tá o, o, a reconstrução do gigante, meu amigo. Ceará, eu estava no Ceará <laughs> e aí bombou e eu tô voltando do jogo da Caldense, foi do jogo da Caldense, é primeiro isso. jogo da Copa do Brasil. E bombando e bombando, eu já te seguia. Eu já te admiro desde o <laughs> Fute rio cara. Caraca, eu do Fute rio tava é. falando aqui. Eu vejo, gosto. Tô olhando, tô vendo o crescendo, crescer, cara. Pra mim, eu bato palma. É. Tem que bater palma. Ah, caramba, cresceu e faz, tá ocupando um espaço bacana, que é o um espaço teu. É. É. Você não tá ocupando espaço de ninguém, é o seu espaço. Uhum. E você tá desenvolvendo a cada vez mais, você tá buscando isso aí. É isso aí. E é o que a gente tem que fazer, cara. É. A gente tem que procurar o tempo todo crescer. Então, assim, é simples, não, é. Tem, não tem nada. É, é você entender, entender, e é ter um, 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 uma visão, é o que eu faço com eles também lá. É o, que, que, é, o que, que é tática do futebol? Tática. Quando as pessoas falam, ah, tática. A tática é a gestão de um espaço. O treinador tem que gerir um espaço. Para isso, ele vai usar uma tática específica, né? onde então, tem que gerir 105 por 68. Como ele vai gerir? Não me interessa o número. O número que ele vai estar usando nesse espaço. Uhum. O que vai, o que vai me chamar a atenção, quais são as ideias que ele quer desenvolver? É. Onde você quer chegar, claro, né? Claro, eu divido o campo numa primeira fase de construção, segunda fase de criação, terceira de conclusão, nas fases do jogo. De transição ofensiva, de organização ofensiva e de bola parada, e desenvolvo princípios do jogo, princípios que estão envolvidos diretamente nas ideias, para ver se aquilo ali vai estar desenvolvido ou não. Eu passo a não ver, é só o resultado do jogo. É isso. Eu passo, eu passo a entender se aquele time está treinado para se fazer, dete fazer determinadas ideias, se ele está organizado nas suas ações. Uhum para executar as ideias do treinador dentro das fases do jogo. É. Independente da bola entrar ou não. Entendeu? Que aí, é Entendeu? Outra coisa, que aí então, o cara assim, pode pegar errado na bola, é, mandar. Veja assim, as pessoas pô, o Fernandiniz é. trabalha assim. Pô, Fernandiniz. Então, eu dentro, já ia chega. Dentro do. De um, <laughs> vamos lá. Pra a gente se entender bem. É, e a metodologia, a, a, a periodização tática, ela é interessante porque ela fala em fractal. Fractal é uma, uma palavra portuguesa. Fractal, modelo de treino. O que, que é fractal moderado? É fracionar o treinamento. É reduzir o campo. É trabalhar o campo em quadrantes. Uhum. Né? O, o Fernando, ele gosta que o time dele progrida, tenha uma progressão em quadrantes. Eles voltam. nas quadras de futsal? É, é isso. Que eu, eu <laughs> sei é, falar aqui. Eu vejo. Uh, eu ele vi... é divide, porque eu, o Diniz vem do futsal. Claro. O, o jogador fora de futsal. Eu até vi uma entrevista ontem dele. Jogando no tinha um time de futsal, cara. Em São Paulo, foda pra caramba. Ele jogando. Uhum. Aí era ele no... fala depois. Ai, como era o nome daquele. Eu, eu, eu sei que um o, o Fernandinho foi o nosso jogador, pô. Então. Ele trabalhou com a gente no Corinthians. Então. Ele foi o nosso jogador. O que, que ele faz? Ele divide. O, se eu falar assim, de uma, de uma forma muito legal? É, assim. é. Ele divide o campo em quadras de futsal. Ele é, tenta fazer Porque, f... porque assim. Pequenos boa. jogos de boa. futsal pra Presta ir atenção. progredindo com a bola, é isso? Presta atenção. Isso é toqueiro. É. aqui é um campo pouco espaço né Bruno que é o campo pô eu vou ter que gerir isso aqui é igual uma empresa pô eu não dá para fazer você vai fazer só só vai usar o espaço inteiro treinando você fraciona dele para determinados momentos você você poder é, ter mais controle e ver que aquela ação do jogo que você quer ela vai se repetir mais do que num espaço maior uhum, é. é isso quando você fraciona o campo, você reduz ele, é que você quer, que aquela ação que você precisa automatizar, ela tenha várias repetições. Num espaço curto de tempo. Pronto. É. Porque se eu abrir, ela vai aparecer menos. Eles vão tocar menos na bola. É. Por Entendeu? isso que tem oito do mesmo lado de campo ali. Então, assim, quando eu quero automatizar, eu vou no segundo... No segundo princípio, que é propensões, que aconteça várias vezes para poder assimilar aquilo que. Uf, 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 não, é passo. Então, o que, é que eu falo? Aí, aí, e aí vem a metodologia, que as pessoas às vezes têm uma resistência quando se fala em periodização, tá porque eles fracionam. Porque eles falam, eles falam. E você vai entender melhor ah. é que ele, a parte, né? Onde ele fracionou a parte faz parte do todo. É. E o todo faz parte da parte. Ah. Vamos entender melhor. Quando você quer fazer um diagnóstico, um, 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 um exame para determinado diagnóstico, daquilo que você vai no médico, ele pede fazer, você tira teu sangue todo? Não. Ele tira e ele já tem determinado. É, ele é, quando isso. se fraciona, é bem assim. Tudo que tem ali naqui tem no teu corpo inteiro. É. Tá girando, entendeu? Uh -huh. Então é, é muito em função, eles trouxeram, de criar uma metodologia dentro de uma universidade, e trouxeram e fizeram em prática. Aí quando hum. os caras pegam. O Vitor Frade vai e, e o Mourinho se apaixona pela periodização e falou: oh, eu quero desenvolver com isso aqui. Você é. vem comigo para me orientar? É, porque no primeiro momento ela assusta. <laughs> uhum. Aí ele leva o Vitor Frade pro futebol clube do Porto. Uhum. Simplesmente eles batem campeão do mundo. Que é, o, é o do Carlos Alberto. É isso é. aí. Champions e Mundial. Entendeu? Aí eles batem com isso aí. Cara, isso não pode te assustar. E nem Criar uma situação que você tenha rejeição. Uhum. Pelo menos para você entender a forma que os caras estão desenvolvendo. Aí quando os caras veem rejeição, porra nenhuma. Os caras têm processos. É. Eles criaram processos de desenvolvimento do futebol. E o Diniz criou um processo? O, o Diniz, dentro do, do que ele tem de conhecimento e de ideias próprias, que o time dele joga no modelo que. Ele, ele gosta, ele quer que desenvolva aquilo ali, ele, ele desenvolve o, o processo metodológico dele pro time dele jogar de acordo com o que ele quer. Uhum. É isso. Agora, existe o um modelo do jogo, do jogo funcional o jogo posicional. Então, aí é que tá. Não é isso? O que é o jogo é, é, funcional? É em determinado momento onde eu esteja, eu saiba, eu, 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 eu saiba o que eu tenho que fazer nas minhas ações, ofensivo e uhum. Né? E o posicional não, o posicional: cada um você você identifica quem é que vai estar em determinada posição. Sim. Não é? Você não hum. faz um giro de funções, uhum. você tem o giro da posição e quem vai estar naquela posição. É, é mais difícil? É, porque hoje, é, não, não são todos, mas a maioria joga um jogo posicional. É isso. Né? E o jogo funcional, para entendimento, ele requer tempo. Requer é é tempo de treinamento para que o atleta ele entenda. Aí gente entra na parte de complexidade. E, complex... um e complexidade seleção, não realmente. é complicação. É. Entendeu? Não pode... É, é. O, o jogo não é uma soma, o jogo é um conjunto. É. Então a complexidade não pode ser complicação. Você tem ah. que ser facilitador na hora que Eu você não quer. Não, você não cara... Cara, só só a uma criatura não... correta, então, é funcional. Porque muita gente agora no Mundial ficou chamando de ah, é, mas aí, mas aí é, a, não tem posição. A, não, a tem terminologia, é, cada um... Né? cada um vai estar usando aquilo que tem de entendimento, aquilo que você paga mas... é. agora não, eu ia perguntar se deu aula pro o Felipe Luiz o Felipe é um parceiro nosso, passou aqui é. e alavancou o canal, uma história de futebol do Barroca com ele, não sei se ah. chegou, não. chegou a ver que ele ganhou um jogo do Barroca no lateral, né? O Barroca foi. foi. Usou essa, ele, ele Barroca, viu a mudança. Tarde, né? é aí o Felipe vai ser um treinador fora, dá para afirmar isso, sim? ele, ele vem é, ele vem com uma bagagem muito forte com né? a experiência de várias, várias escolas. O Felipe, a primeira saída dele, ele vai à Holanda. Né? A escola holandesa é muito rica, muito rica. É, é uma escola em que também ela, ela passa por mudanças ao longo do tempo. Se você pensar, vamos voltar, vamos voltar. Qual foi a seleção é, que empolgou o mundo? Ela empolgou e ela inspirou o mundo em 1974, é, a laranja mecânica. A laranja mecânica. Né? Ela era totalmente funcional. Funcional. É. Não era? É. E ela, ela tinha... E o campo inteiro, né? Isso. Diferente do Ela que... tinha determinados princípios do jogo, que era a reação pós-perda, né? Era esse é. então, assim, automaticamente. Se eles perdessem a bola, eles tentavam recuperar mais rápido, da maneira deles. Sim. Né? Uma pressão pós-perda, mas era uma pressão... Eles o único jogo que eles não fizeram foi no Brasil. É. Foi o único jogo que eles não fizeram. Porque eles não fizeram a pressão porque o Brasil tinha um... um uma habilidade muito pra, maior de sair da, da pressão marcação. deles. Balcão, então, eles, eles inspiraram. Você vê como é que é o... o, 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 o... Que vai de treinador e não é, não é da, da nacionalidade. Ela foi... É, o, o Rino que é. Estou falando... está falando de história do futebol agora. É. Rino Smith foi o cara que idealizou essa, esse jogo para aquele, aquele time da Holanda. É. E ele encantou o mundo. E aí... Ele encanta um, um jogador que é o Cruyff. É isso. Que vira um dos, um, um dos caras <laughs> referenciais do mundo é. no Barcelona. Sim. Então, eu tô falando... Eu tô, a gente está remetendo, porque você me fez uma pergunta, se o Felipe Luiz tem... Ele tem tudo para que ele... O que ele aprendeu e as, as escolas que ele teve o privilégio de trabalhar, com certeza vai influenciar ele naquilo que ele quer desenvolver. É. é mudou o Qual Barça. é a forma que ele quer desenvolver? É. Entendeu? Então, assim, aí você vem a passar. Porque a história do futebol é muito rica. As escolas que influenciaram o mundo, nós influenciamos o mundo. Sim. Você conversa com o Guardiola, o claro, Guardiola fala da escola brasileira. 82. Aí, mas você vai. Quem trouxe ah, mais é, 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 a, a, a parte de, de jogar por um lado mais funcional, que ele fez o Barcelona do tic-tac do Barcelona, foi o, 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 o Cruyff. É. Mas se você olhar disciplinarmente, ele vai falar do Bob Robson, é. que foi o que que foi na saída do Cruyff eles levam porque o Cruyff não ganha nada. É. O Cruyff não ganha no Barcelona mas ele encanta o mundo jogando futebol. Cara eu acho muito parecido com música cara porque muito. você pega as influências e, e constrói um novo claro, estilo. Ali. Porque se Sim. você olhar, é. porque você olhar você vai ver assim as trocas e nós vamos chegar nisso lá é que a gente tá falando da Holanda porque o Felipe Luiz foi pra Holanda ele vem e, e tem o um jogo funcional que é do Rio no na, na troca do Rio no ele vem o Vangal, que já é contrário a um jogo funcional é que é o jogo posicional é. entendeu? e eu lembro per perfeitamente porque na minha época de seleção era o Van Gaal, o treinador do Barcelona uhum. e o Rivaldo era louco com o Van Gaal, era putaço porque é. o Van Gaal queria prender o Rivaldo na é. ponta esquerda é e o Rivaldo <laughs> queria funcionar igual o Vanderlei Fultuá. colocava ele, flultuá, é. num losango por trás dos dois atacantes que isso ele entrava aí. como terceiro homem. Isso aí. Entendeu? Então, assim. E, e, e você vê que é, são as escolas, são os processos e a forma como você vai desenvolver. É. Agora, quem vai fazer é o jogador. Sim. É. Quem vai fazer é ele. Então, assim, é. e o, o, o Rivaldo foi eleito o melhor jogador do mundo. É isso de uma forma em que ele não estava feliz jogando. Você vai ver o futebol, cara. É. É. Eu sei porque eu estava na seleção brasileira. Então assim ele, ele o Rivado... Ah, eu, não, eu quero jogar da minha força, eu não vou pedir para sair. E ele foi o melhor jogador do, do é. mundo de uma forma contrária a que ele se sentia bem, mas que o treinador dele via ele numa função. É, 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 tendo um, um desenvolvimento muito maior do que ele estivesse é. só dentro daquela Mais na é. frente, o Raica, outro holandês. E é. já vai é. mudando. Então, uma outra então você, vê, você <laughs> vê. e a gente tá falando da mesma escola. Exatamente. A gente tá falando de uma outra é. escola. Agora, vamos entrar nessa, nessa questão da resenha. entrou já falando do Rivaldo com o Vangal, porque o Vitor Ferreira manda aqui. Pô, pede pro PC contar um pouco sobre a seleção brasileira e tá dando uma aula pra gente de futebol. Muito legal. <laughs> E lá na CBF Academy. Oh, Exatamente. E a gente tá lendo de graça aqui, velho. E, e é, é, é bom. ganhar aproveitar aí, porque. É. É. <laughs> tem gente tipo que ouve cada besteira aí. É porque é fica parecendo que. Não, aqui no Chala a gente aprende muito, assim. A gente ó, Eu, eu que gosto de falar muito isso, aqui, fica aparecendo que Fica parecendo que. O meu comentei aqui: que todo treinador é burro, é besta, é idiota. É, é assim, é, é, os caras é, trabalham juntos pra cacete, o pô. O grande. A, a rede social ela tem um poder muito grande. Né? É. Então, assim. É, e, e a gente sabe aqueles que são movidos, aquele, as resenhas movidas só o resultado, do que é performance. Sim, sim, né? é então é completamente diferente. Então, o engajamento e o cancelamento, eles caminham lado a lado. Ganhou o um jogo bacana, ganhou 300 seguidores. É. Perdeu o jogo, perdeu a é claro. Tem muito isso aí. É. Exato. Tem muito Ninguém olha pro jogo. Ninguém pra olhar, ninguém Não. olha pra nada. Olha pro resultado em si e analisa o resultado. É. Ou a troca. Por sim, exemplo, eu tô num isso. comentário. Fulano trocou. Ele não vai analisar Pô, o que, que esse cara tá pensando com essa troca. Qual a ideia que ele quer para isso. É, não, tirou o fulano que estava jogando não, bem. Né? É, é, é assim que funciona. Infelizmente, é isso é cultural. É. Isso é cultural. É. Agora, o Vitor Ferreira pergunta aqui. Ó. Pede para o PC contar um pouco da seleção brasileira de 99, que ganhou é a Copa América com aquele golaço do Ronaldinho contra a Venezuela não ele ganhou fez. com um golaço. É. Né? O golaço foi durante Grande a estreia. Campanha, né? é. Na estreia do Ronaldo. Na o estreia, Ronaldo. Na estreia Ronaldo dele a seleção. na seleção principal. É. Mas conta aí, quem já estava é. resenhando fora do ar, o... como é que o Ronaldo foi parar na seleção? O Ronaldo chega. Então, eu... A gente estava no Corinthians, né? Então é. na... na época era Corinthians e seleção. É, o Vanderlei fez como era o Diniz o Vanderlei. fez agora. Isso. É. E a gente estava é. um pouco, tempo... pouco melhor. Né? Só que o Vanderlei é. já estava exclusivo. 98, é, o, Vanderlei. o Vanderlei. ele dividiu. Quando termina a Copa do Mundo, ele vai, mas ele não sai do Corinthians. Ele fica para do Jogos. Seleção em 99 não ele já fica exclusivo e a gente fica no Corinthians é, a final do Campeonato Paulista. Uhum. A gente ganha do Palmeiras esse jogo e esse jogo era uma rivalidade muito pesada. Inclusive, era Paulo. O, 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 o Palmeiras tinha passado pelo Corinthians na Libertadores. É, sim. Então, aí eles entram na final do Paulista. Eles já tinham passado na Libertadores, já tinham sido campeões. Cabelinho pintado. Aí todo mundo de cabelo verde tudo. É. E a galera, o Corinthians, babando, né? Babando. Porque a gente foi superior, mas, não, mas a gente não ganhou. Foi superior é. dentro do campo, mas a gente não ganhou o jogo. Na Libertadores. Ganhamos, ganhamos o primeiro jogo, ganhamos o primeiro jogo, perdemos o segundo jogo. Fomos eliminados no pênalti. É. Fomos eliminados no pênalti. Marcão pegando muito. Aí, né? aí a final do Paulista repetiu. Que é. foi Palmeiras e. E Corinthians. Aí os caras entraram de cabelo pintado e... O Corinthians deu um totó. Ganhamos o jogo, fomos campeões. E já no final do jogo, o Edilson vai e faz a... a vai petecando. Uhum. Vai petecando e bota a bola no... E aí o pau cantou, né? O pau cantou e eu... E o porra, eu senti que... Ia, eu já invadi o campo pra proteger, pra separar. Eu trabalhava com os dois... Pessoal do Corinthians e do Palmeiras na seleção. Então vem o Marco babando, vem o Evaí babando pra pegar o Edilson, empurra o Edilson, tira o Edilson. O Renato vem dar uma pernada. O Renato era o goleiro, o reserva, deu uma Sim. pernada no Paulo Nunes e sai correndo, é. sai correndo. Quase que eu, eu caio do, no, no fosso, fosso aí no Murumbi também, quase que eu caio segurando os caras. e alguém que caiu. O Clebão, o Clebão arrastando todo mundo. O Clebão viu um é. tanque arrastando todo mundo. Segura daqui, segura daí, vai. Esse dia foi uma porrada. E aí, frente. enfim, acabou. A gente comemorou, recebeu a, a taça lá, e quando eu chego no vestiário tem uma mensagem no meu celular do Vanderlei, dizendo que o Edilson estava cortado. Por causa daquilo? Por da causa, causa da, da, da briga. Enfim, aí eu saí quando estava no carro, aí eu liguei para ele, não, pô, é por causa disso. Ainda tentei contornar, né? Uhum. Ainda tentei ver se, se havia possibilidade, zero. Eu falei, e aí? Ele falou: não, já sentei com o candinho aqui, a gente já resolveu. Vamos levar o. O, o dentuço. Brincando. Estava assim, voando era, no Grêmio, o né? O era. Molequinho é. voando. Vou levar o né? um dentucinho lá, porque ele tá faz... só faltando fazer chover. É aquele perto aquele jogo com, que ele acaba com o dunga, não é isso? Porra, ele tinha. O Ronaldo acabou Grenal, com o, dunga, é. o Grenal, acabou. E final do Gaúchão. E aí, o Ronaldo chega na seleção lá, tudo miudinho, vai. Caraca. Cabelo curto. Cabelo. Esse carequinha, né? Carequinha. Assim, né? <laughs> Aí foi abraçado pelo grupo, né? Simplesmente é. na, a, a, essa reformulação de 98 para 2002, a gente pegou ela após, é né? Isso. Na saída do, do Zagalo, o Vanderlei assume, e a gente faz toda uma remodelação, porque ali vários jogadores é, saíram da seleção. Tá, tá Varel Dunga, é, Bebeto, é, Leonardo. Bebeto. Foi, foi uma geração vale. que terminou em 98. E aí, é, a, Aldair, gente, né? a gente fez toda essa reformulação. <coughs> é. E a gente foi e a gente chega na Copa América os caras abraçam né pô só tinha fera naquela seleção é. né Rivaldo Ronaldo. Ronaldo Cafu Roberto Carlos é. Dida Marcos era uma seleção e abraçam ele e no primeiro treino ele já solto já fazendo aí no jogo da Venezuela quando ele falou dependendo do jogo eu já vou botar esse moleque para ele já deslanchar já é. ganhar confiança no jogo e botou é, Nancy, já deu aquele chapéu, já veio e... é. mas, olha assim, o que ele é, fez é, cara é, a gente fala e, e, e aí faz comparações, não tem como é, a gente pegando esses garotos começando, né, que a gente teve esse privilégio de poder pegar tá, a gente tá falando dele, do Ronaldo como o diferencial o, o, o lado psicológico o cognitivo fazia diferença, né teve um jogo eu, Brasil e Chile, no pré-olímpico aí já seleção ah. do Chile a gente era jogo da classificação para a Olimpíada de, de Sydney se a gente ganhasse do Chile a gente já estava na Olimpíada e aí a gente tava empatando com o Chile e era, era ele e o Alex eram os caras da seleção <laughs> das bolas paradas é. também né e aí eu tô vendo eles baterem a falta maldonado no Chile, mas rasgando todo é. mundo, dando em todo mundo maldonado. É. E falta toda hora na meia-lua, toda hora na meia-lua ali, e eles batendo por cima da barreira, o goleiro saía é primeiro e pegava. E eu. Estou falando a gente tá falando por causa de análise de desempenho que a gente tocou é. aqui. E eu vendo, eu desci e falei com o Wanderlei Vandelei, manda o Ronaldo e o Alex. Primeira falta que tiver só batendo. No, bate no pé do goleiro. Acha o pé do goleiro, porque ele tá saindo primeiro. Vamos ver o que, que vai acontecer. Não, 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 não. Vai lá e conversa com eles. Aí eu fui no Ronaldo e no Alex vem cá vocês dois ó presta atenção o goleiro tá saindo primeiro não, Se tiver que... falta saindo antes <coughs> bate no canto dele só é. acerta. não precisa acertar ângulo não acerta o canto dele tá bom aí volta, voltamos pro o segundo tempo um, dois minutos de jogo falta na minha lua eu falei assim, vamos ver agora e uhum. aí é que é o, aí é o que é o jogador diferente <laughs> que a informação é. chegou aqui no ouvido de uma forma é né a, é. a, a captação a diferenciação auditiva da auditiva dele do craque falei vamos ver se ele vai lembrar pum 2 a 1 um, Brasil Caraca. ele vem correndo tá ele me chamava de cabeção ele me chamava ah. de cabeça ah. ele vem fazendo assim <laughs> e apontando pro banco pula me dá um beijo na cabeça, dá um beijo na cabeça dele e ele sai. E o, Caralho, Galvão, que o Galvão, foda. até na narração, o Galvão fala e depois o Renato Ribeiro, né? Que uh -huh. O Renato era, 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 repórter. era repórter de campo. É. Renato vem me perguntar. Eu falei, não, que a gente conversou no intervalo. E o Renato fala, na... quando o, o Galvão fala, para de falar, o Renato coloca. Não, o PC falou para ele. Vocês é. Então, você vê que a informação faz diferença. No, o, o cara, quando ele tá focado e, e ele, é, ele é diferente. A informação, no momento decisivo, ela faz diferença. É, é porque se vai dar informação, o cara mandar ah, bola na lua. Não, porque na, na hora de. <laughs> oh, nem, nem na, na hora é. decisiva, mesma... o Edilson também foi assim, o Edilson. O Edilson no Corinthians, na decisão de 98. Falei, falou: vocês entraram, é o dia era meu goleiro da seleção. Entrou de frente com o Dido, soltou a perna, não vão fazer gol. A envergadura dele, ele abre, meu amigo, ele abre a asa, vocês não vão fazer gol. É. Se não tirar ele dele, do, do equilíbrio dele, não faz gol. Balança, tira ele para vocês fazerem gol. O Edilson, na final, entra de frente com ele, balança. E aí ele me. Ele, ele, depois do jogo ele me procura e fala: Pô, lembrei de você, PC. Na hora que eu cheguei na frente do Dido, eu lembrei do que você falou para mim. É. E a outra? Chegar olha, na frente, soltar e, a, bola, e a oi, outra e pau. E a outra? É. Eu tava no Vasco, eu era treinador de goleiro, que eu saio do Corinthians e vou pro Vasco. Ah. Ainda continuo na seleção. Final do carioca de dois. O gol do Pet. 2001. E, 2001. 2001. A gente tá ganhando o jogo, o Jeder faz um pênalti. O Edilson vai bater o pênalti. Isso depois eu encontrei com ele ele me falou. É. Ele lembrou que o treinador de goleiro do Elton era eu. Ele falou... E ele sabia que eu sabia onde ele batia. Ah. Porque na final do, na final do Mundial, <laughs> quando eu tava com o Dida, eu já tinha trabalhado com. Romário, e tinha trabalhado é. com todo mundo eu conhecia todos eles, então a gente Caraca, não é que só. vai adivinhar, mas a gente pelo estudo a preferência é nesse é. pode mudar, mas a preferência Entendeu? A bola então, ele segurança. no momento decisivo, a gente tava ganhando o jogo é. ele pegou a bola e ele lembrou, e o El, eu tinha falado com o Elton a preferência do Edilson de bater pênalti então você vê, o, trocou, ele trocou. Você vê os caras que, oh, como a ele já, adrenalina <laughs> toda e, e eu falei duas situações a, é. a gente jogando junto e a gente jogando contra. o Alex da mesma forma na decisão na decisão de pênalti da Libertadores, ah. lá que o Marcelinho pega, eu falei, pro, eu falei pro Corinthians, ó, preferência do Marcos, canto direito. E falei pro Dida, o Dida Alex, preferência dele de batida. É. Lembraram? Na hora. Marcelinho foi lá, bateu no canto que a gente tinha falado, perdeu o pênalti, a gente foi eliminado. E todo mundo demitido. <laughs> então assim você vê as informações cara você vê a informação como é importante é. O, o departamento de análise quando ele é bem passado você tem a gente tem preferências né mesmo é a gente tem... aquela reformulação que vocês estavam fazendo na seleção <laughs> depois o, vários foram para a copa de, de, 90, de, de dois, 2002, 2002, né? foi se é, tem assim você que tava dentro do processo com o luxemburgo era um trabalho que, se não fosse interrompido, você tinha... Não sei se você pode falar que eu tenho convicção. Que a gente ia ser campeão do mundo. Eu, é. eu tinha convicção. É, e que não sofria é. tanto no processo, tinha, né? Que o Brasil eu, eu, acabou eu tinha, sofrendo muito, né? A gente tinha convicção que a gente ia ser campeão do mundo pelo que a gente vinha fazendo, sabe? Porque... Pelo atual momento, pelo que a gente vinha conduzindo, né? A, a gente foi ele A gente saiu... No momento da eliminatória, que era. Eu, a gente é argentina e a gente só estava revezando a, a liderança das uhum. eliminatórias. A gente tinha feito uma, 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 uma reformulação e chegamos à Olimpíada, mas, mas não conseguimos disputar medalha. É, né? cai para Camarões. Mas eram é. muitos problemas paralelos, né? Então, assim, extra que era, campo. Aquele, o extra campo ali foi muito forte. Na saída do Vanderlei. A gente ainda continua... A gente faz o último jogo contra a Venezuela. O Candinho. O 7 Candinho. A 1, né? Um... É, em Maracaibo. E Meio aí o time do Vasco. É. Ali, é, ali... Eu, eu... Romário, Junins... Ali a gente tava é. no Vasco. Eu tava, eu tava no Vasco e na hora da, da convocação, o Candinho falou, eu vou fazer uma seleção com os dois times que estão em melhores momentos no, no, Brasil, no Brasil. Que era Palmeiras e Vasco. E aí tinha... E aí foi o Romário com o Euler na frente. Juninho, Juninho. Né? Juninho Pernambucano foi, com, foi assim com o Candinho. Candinho, pra mim, assim, PC, Juninho Pernambucano. Eu falei, isso é fenômeno. Eu falei, isso é fenômeno, cara. É... O Juninho joga, bota pra jogar, marca, faz. Então foi, era, era assim. Uh -huh. A gente, na, na CBF, a gente, nas reuniões, para de convocação. Aí nós ganhamos da. da da Venezuela, e na volta o Ricardo Teixeira chama a gente na, na parte de executiva do avião e fala: pô, eu não quero que ninguém saia, eu quero que vocês continuem fazendo o trabalho que vocês estão fazendo. Mas a gente foi leal ao Vanderlei. É. A gente chegou através dele. Né? Então, assim, todo mundo queria ficar na seleção, claro, seleção. É, pô. Todo mundo queria ficar, aí nós saímos. Com, com vocês, aí eu digo vocês, vocês com a comissão e o Luxemburgo, você acredita. A gente teria, tipo, um Romário e Ronaldo na Copa? Fazia parte do plano? Poderia. Tinha que quebrar algumas resistências ainda ali. De grupo? Do, do próprio Vanderlei. Ah, do relação é, Romário. É. Tinha que ir quebrando e quebrando. Pra... Mas, naturalmente, pelo que o Romário estava produzindo, o Romário foi Romário foi artilheiro do Campeonato é. Brasileiro 2001, cara. Isso. E eu, eu era interino. Então. Eu era interino do Vasco. Eu peguei oito, oito, nove jogos, eu peguei final ele foi artilheiro do Brasil. É, teve uma aclamação popular. O povo claro. queria o Romário na Copa. Todo mundo queria. Entendeu? Então, assim, naturalmente ia. Romário é que ele tava produzindo. Se, se Romário alguma... é fenômeno. Era fenômeno. Não, você lidou com o Romário na vida inteira, é, a, a vida, vida inteira. Romário Eu sempre falo que é o maior jogador que eu vi jogar, assim. É. tu teve dentro dos processos, no Vasco e tudo mais. Eu era muito foda lidar com ele, cara? Ou... Não. Era tranquilo. Ele é de bom ou de de, dia de, ruim, de relacionamento? É. É. De complicado, mas o cara eu... sempre vê na seleção, ele poderia ter ah, ido para, pelo menos é, mais ele, é, ele copas, era autêntico, eu acho. cara. Ele era autêntico. Ele não ia deixar você sair para falar o que ele que ele tinha para falar para você, entendeu? E aí ele queria saber se você ia gostar ou não, mas ele ia ser autêntico, ele ia falar naquele momento ali. E era muito assim. Tinha uns caras que ele realmente ouvia, você via que ele ouvia, e tem os caras que ali <laughs> cagava. É, cagava. E até hoje né? até hoje é dessa forma. Então ele sempre foi um cara assim, mas fr uma franqueza absurda de você estar tá no dia a dia com ele, e falar também para ele o que ele queria, o que ele não queria é. ouvir, falar para ele também o que ele não queria ouvir. Ele me de o Flamengo uma resenha boa, é porque ele era tretado com, ele que... não é tratado, mas ele tinha restrições dele com o Vanderlei. Ele, ele, e não ele, ele tinha. tinha Sim, por exemplo, ele foi um dos caras na minha na minha carreira profissional, porque quando eu chego no Vasco em 1988 eu já chego formado em educação física, é. atri... eu já... dei de aula no município 15 anos, eu dava aula no município, tinha a minha vida. Então ele, ele já me olhava assim. E o Paulo, o Paulo Angione coloca ele junto comigo, que ele era garoto para concentrar comigo. Ele passa, ah. ele passa na Castelo Branco, né? A Universidade uhum. de Castelo Branco fazer educação física. Ele sabia que eu era formado, ajudava ele a fazer os trabalhos. Aí, Caraca, quando, ele vai... é quando ele vai, quando pra... é ele é, vai para quando ele vai pro PSV, ele fala, olha que ele fala para mim no Porra, você para de jogar e vamos comigo como o meu personal. Ele fala, vamos comigo como o meu personal, porque tu não vai dar nada mesmo como goleiro, tu não vai jogar aqui, a Cássio não vai jogar, deixar ah, você jogar. A Cássio não largava o uso. Eu converso e minha esposa. <laughs> aí ele falou assim: eu converso com a Ana, minha esposa, que a gente, a gente, eu fui padrinho dele de, de alguns casamentos. Aí, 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 aí ele fala, aí ele fala é. pra minha esposa assim, e não vai dar nada mesmo, vamos embora, pelo menos. A gente vai pra lá e. Aí, aí ele vai. Ele, ele conhece muito, vai me ajudar. Enfim, eu não fui, ele, ele foi. Aí ele vai, ele volta, 95, né? Ele é, volta pro Flamengo. Flamengo. E eu tô no Fluminense? E aí a gente ganha o título dele. Dentro do campo, quando eu tô comemorando com o Fluminense, ele, <laughs> ele passa por mim e fala assim: Você não quer ir pro Flamengo, não? Uh -huh. Então, assim, ele foi um. Dos caras que, pô, Cle... os caras vão te ligar amanhã. Falou assim, né? Ah. E o Fluminense tava com um problema financeiro grande. Aí eu vou pro Flamengo. O Flamengo pegou uma galera do e aí Fluminense eu volto pro... Aí quando eu vou pra... Eu volto pro Vasco em 2000. Ele tá. Com o Oswaldo é. ele tá. Né? Aí ele fica. Na... Quando ele já vê que o meu joelho eu já não tava mais... Dando mais nada como treinador de goleiro, porque o meu joelho já tava no bagaço. Uhum. Aí... Na mudança, ele já vendo, a gente já conversando já mais sobre tática, sobre Na mudança, na saída do Hélio dos Anjos que o Vasco naquela crise financeira com a do SBT, <laughs> eu tô de madrugada em casa, liga ele com o Eurico e o Isaías Chinoco, Ou o treinador do Vasco é você. Uhum. Então, assim, todas as. as minhas trocas de função e a minha chegada... Ele tá ali. Ele teve, ele teve uma importância, sabe? Uhum. Da, da colocação dele, de tudo, de fazer. Porque ele também sabia é, que eu não ia fazer nada para agradar Esse ele. Tipo eu eu é, né? ia, eu, eu ia Eu ia ser o PC que ele sempre conheceu. É. Né? Assim, ia ser autêntico com ele. Então, assim, ele, a gente tem um, um, uma história é, muito bacana de... De, de transição e tá junto, né? Junto é. do, e tanto que eu falo pra ele, só, só foi só foi artilheiro do Brasileiro uma vez e o teu treinador era eu. Pode falar do A, ah, do B, do C, mas comigo você foi artilheiro do Brasileiro. Ainda é. né? teve chance de chegar na Copa do Mundo. Você não foi, é. mas teve chance. Então, assim, a gente a gente ainda, ainda brinca. Nessa hora de resenha, aí você quer que você confirme ou fale que não, não era bem assim. Tinha uma história, quando você tava no Flamengo em, em 96, né? Em 96. Falando? Que o Romário pegava no pé do Klemer. Não, treinamento. falou, Não, chama Eu não, gol, não, não, chama não, gol. Eu não peguei o Klemer no Flamengo. O Klemer chega na minha saída. Eu saio do Flamengo 96 e vou pro, pro Santos com o Mandelei. O Klemer chega depois. Ah. Eu pego, eu pego o, o Zé Carlos era o Zé Sim. Carlos. O Emerson, que hoje é o presidente do Bahia. Sim. Uh -huh. Emerson, Zé Carlos e Roger. O Roger. E Fábio Noronha. Fábio Noronha era também era um era Eram meus quatro goleiros ali no Flamengo. É. Mas ele pegava no pé de todos os jogos. Ele ser coisa como? Porque ele queria que a bola toda hora chegasse nele. Tem uma hora que você, ou saber acelerar e desacelerar o jogo. né? toda é. hora chegar em você, que ele queria toda hora, ele queria jogar o tempo inteiro. Que o goleiro repusesse a bola nele o tempo nele. inteiro. Sim. É. Entendeu? Aí eu falava, não é assim, não. E os goleiros vinham em mim porque eles sabiam que eu. Eu confrontava ele, falava, pô, teus goleiros. Então ele tinha muito isso aí. É. Então, como você tá falando do Kleber, não tenho dúvida que ele falava. É que não... tinha essa história, ele ficava pegando a gente. E se a gente perguntasse pro Clemme? É. O Clemme falava do baixo O baixo, o baixo. É. baixo. Mas ele tinha essa coisa tinha. de pegar no pé de é. direto. O tempo todo, né? Porque era isso, o Iranil tinha que tocar a bola pra ele, é. o goleiro é. tinha que quebrar é. nele, é. Pô, Pô, você tá louco. Agora, se contou uma resenha pra gente off aqui, que eu tenho que levar pro ar, que é uma questão aí de gestão de grupo e um grupo. Complicado. Teve uma história aqui com Carlinhos contando. Tis, né? Carlinhos, Carlinhos. Carles Albert. Carles Albert. Carles Albert. Carles Albert. E agora a gente quer a sua a versão, quer a minha versão. Da história do camarão. A, Conta pra gente. Você a, era o treinador a, do Vasco. A versão real. Isso era que ano? Ele fez a. Era 2010. 2010. É... É, eu chego na, na, no Vasco, na, na parada né, da, da Copa do Mundo. E aí o Vasco, na zona de rebaixamento do Brasileiro, a gente vai para uma intertemporada em, em Mangaratiba, num, num hotel em Mangaratiba, onde ofereciam uma, uma infraestrutura boa né, para a gente poder fazer um, um trabalho lá. Enfim, aí a Copa do Mundo rolando, aí teve um jogo que eles me pediram uma folga para fazer um churrasco. Eu lá falei, no CT, lá em Mangarativa. É. Falei, churrasco hotel. não. Eu falei, churrasco não, porque o hotel tá lotado. E eu não... Vocês não vão expor... Eu nunca vi churrasco com suco, nem com água. É. <laughs> Só o suco de cevada. Então vamos fazer o seguinte. É. Eu vou tirar o treinamento da tarde. Vocês vão trabalhar na parte da manhã. A parte da tarde eu vou dar pra vocês e amanhã eu faço um trabalho integral. Aham. Mas, cada um no seu quarto, vendo o jogo e sem churrasco. É. Tá ah, bom, dentro do campo. A gente conversou. Eu fiquei atendendo a imprensa. É só pra explicar. Vasco no rebaixamento. Isso, Vasco na zona pô, de rebaixamento, um hotel lotado. Você é. sabe como é que é, hotel? Que lá mal. Pô, tão lá os, os hóspedes querem ver, querem bater é. foto. então reparando. E ali tem torcedores de Flamengo, de Fluminense, Vai, de Botafogo. É, pode descambar o negócio. Ah, né? Aí eu tô atendendo a imprensa e eles estão saindo, caminhando lá. Aí pararam, entrou um carro, eles fizeram uma volta em volta do carro, fizeram uma festa. Eu não sabia nem quem era. E aí estavam lá, ficaram lá. Carro misterioso. É, foi embora, Mamãe o é, carro papai... foi embora. Foi é. pro almoço, almoçamos, fui ver o jogo. Vimos o jogo final. Deu seis e meia, sete horas. Eu desci pro jantar. Era Mildre, a nutricionista. E aí eu cheguei no jantar, tá todo servido lá, e estavam sentados alguns jogadores, né? Fernando Praz, eu lembro, Fernando Tava, Alex Os goleiros estavam sentados junto com o Carlos Germano lá. Eu achei estranho, porque eu sou chato, eu sou chato. Então, assim, é... marcou comigo tal hora, eu vou chegar uma hora antes, cara. Eu vou estar aqui, eu vou estar cedo, vou sentar. Eu preciso chegar esperado. Uhum. Cheguei. Aí eu falei, Mildred, cadê esses caras? Ela falou: não sei, PC, não sei, não sei. Eu estou chegando, estou colocando mais regras nossas, né? Falei, pô, tá muito estranho, não tem ninguém aqui, cara. O que, que esses caras estão fazendo? Aí, nisso, chega um garçom e fala: ah, uma porção de camarão ao alho e óleo pro quarto tal. <laughs> camarão ao alho e óleo? Falei, mas que quarto é esse? Aí me deram o número do quarto. Eu falei: ah, é, o quarto da, é um dos quartos da delegação. Me dá aqui, me dá aqui quem, quem vai servir sou eu. Dá bandeja. <laughs> Fui, levei a bandeja, fui com a bandeja, a barulheira no quarto, eu bati pau, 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 pau. E aí chegou, chegou, lá, rindo, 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 rindo. Quando abriu a porta e abriu, deu de cara. Era o meu médico, cara. Era o médico da delegação e lá dentro, um fumacê danado, ah, o cara fumando. fumando cerveja pra, pra caceta, latinha no quarto. Jogada. E... Eu falei, aí eu entrei no quarto, hum. estamos sentados, estava tava a galera toda, Carlos Alberto, Zé Roberto, a galera inteira. Nunes todo, Fernando, todo mundo. <laughs> eu falei: ah, se, usei, mas Ah, isso aí, por isso tá uma zona isso aqui, vocês querem camarão? Toma, joguei em cima deles, assim, a bandeja, Camarão, vocês vão ver. Aí o Rodrigo Caetano, o Rodrigo Caetano. Rodrigo Caetano, que dorme onde levo, Rodrigo é. Caetano. falei, tá bom, reuniãozinha, bati a porta, vocês vão ver amanhã. Liguei pro Rodrigo Caetano, conversei com o Rodrigo Caetano. Rodrigo, pô, reunião com eles amanhã. Aí eu tô no meu quarto, cara. Escuta que tem história até ainda. <laughs> tô no meu quarto, pão, pão, bateu, eram eles. Capitaneado pelo Carlos Alberto. Ele não conseguiu nem falar, cara. Jesus, tu quer falar? Falei, não, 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 não. Cheiro de álcool. O álcool. Acabou do Não, mundo, não, não. Zé Roberto porra. nem conseguiu olhar. Zé Roberto sentou e porque... falou... Moadinho, moadinho. Falei, não. Moadinho. Vocês vão. Amanhã a gente vai ter reunião, vamos conversar direitinho, vamos vamos, vamos, vamos ajeitar essa situação. Aí saiu todo mundo, foram pro seus quartos. Aí eu fui pegar os seguranças do Vasco, pegar porra, vocês não estão vendo, cara. falei, vou mandar todo mundo embora. Como é que tá chegando de cerveja? Vamos mandar caralho. embora, médico, mandar embora, Cigarro. vou mandar todo mundo embora. É. Não quero nem saber, cara. Como é que vocês me traíram? E hum. na época era até o falecido Mesquita, era o chefe uhum. da segurança do Vasco. Pensei, eu não sei como é que entrou. falei, comanda, quero comanda. Aí eu fui caçar o hotel, né? Fui no hotel, fui no restaurante do hotel. Cadê? Pô, manda, como é que esses caras pediram? E não tinha pedido de cerveja. Nos quartos não tinha pedido de cerveja. Não era do hotel. Aí eu falei, porra, como é que esses caras arrumaram cerveja, cara? Aí depois da reunião eu fiquei sabendo: quem era o cara que tinha chegado no condomínio, que tinha casa no condomínio? O chamando? carro é, misterioso. É. O o é. carro o misterioso é. que eles cercaram e fizeram a festa. Era o Emerson Shake. <laughs> Que tinha uma casa em Mangareti no, no mesmo Tem uma casa no mesmo condomínio. Um resort. Ali no o de resort. E aí, a amizade deles, o que, é que eles faziam? Okay. Via mar, cara, via mar. Mar? Mar. Sofisticado <laughs> negócio, amigo. Vinha lancha. Bah. A lancha não conseguia chegar até a beirada. Eles botavam o isopor que vinha boiando lotado. Eles puxavam pela cordinha, mano. Puxei ele... lá no barco. Aê, e quando e quando esvaziava eles faziam nova remessa. Refio, refio, <laughs> refil. E essa foi essa foi a verdadeira história. Cheio é. então, de assim, é. Mas aí, caraca. O Rodrigo chega, a gente ah. faz uma reunião com o Roberto Dinamite, que era o presidente também, a gente faz uma reunião pesada com eles. Mas são eram os caras que Compravam a ideia, a... É. compraram a ideia. A gente, quando voltou, acho que ficou 14 jogos sem perder. E aí a gente dá um salto e vai lá começar a brigar pela Libertadores. Libertadores. Entendeu? Então, assim, é... foram uns momentos de impacto que a gente fez. A gente teve uma tomada o que de Que o treinador decisão. brasileiro encontra. Não, né? você <laughs> imagina. Você imagina. Eu fico olhando Chegou assim... Chegou no clube, rebaixamento, encontra hoje... esse cenário Mas hoje, caótico, o que eu é. digo assim. É, o, a, a, Só para criar, a exposição <laughs> hoje está muito grande porque você faz isso, está na rede social. É. Se uma coisa dessa, tá na rede social. É verdade Não tem jeito. Aí teremos uma foto do soporzinho e... assim, o Carlos Alberto. Pro e, vai... Alguém, né? e vai. Alguém? E vai. o shake no barco assim e de vai... óculos Cara, é... isso aí é fantástico. E vinha. Capzinho, é capzinho. É Boiando. Falei, carreira. pelo amor de Deus. Pô, isso é fenomenal. Então, cara, cara, esses caras P. têm. Você <laughs> trabalhou com cada grupo, sabe? Trabalhei. E dá no grupo do cara, Corinthians. Queria... É né? só cobra Puta, é. Vem Vampeta, uh... Edilson, eu peguei Eu peguei. Cara, tem umas. umas Tiradas sensacional, sensacional. Eu trabalhei com, é, como, já como treinador aí Bebeto, Romário, é, Júnior Baiano, Jorginho. Eu peguei todos esses caras como treinador, né? Eu começando e eles já. Esses caras me ajudaram muito, né? Eles é. me ajudaram bastante na, na, na minha formação, né? Naquilo que da, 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 o que eu tenho de, do lado profissional, ó, os atletas te ensinam muito, né, é. no dia a dia. Faz parte da habilidade do bom treinador, do treinador competente, e saber também a hora de soltar a corda. Ah, é. Aí depois, de... depois teve uma. Nós jogamos. Foi a primeira vitória do Vasco fora esse ano, que foi contra o. Ai, eu esqueci daquele time, time que era do Barueri. Foi jogar em Prudente lá. É, que... Grêmio Prudente. Grêmio Prudente. É, é foi lá, fomos jogar lá. Uhum. E era ruim de sair de lá por causa dos, dos voos, né? Então a gente jogou no domingo à tarde, só foi sair na segunda-feira quase à noite. E aí, quando acabou o jogo, a gente ganhou o jogo e eles vieram em mim, pô, a gente pode tomar uma cerveja? Eu falei, pode, faz o seguinte, bota no meu quarto. Eu falei, vai lá e bota tudo no meu quarto. tudo eu Deixei eles lá, estavam lá tranquilo. No outro dia, fui pagar a conta deles, por sinal não tinha nenhuma. Eles não, não botaram nada no meu quarto. Simplesmente porque eles não queriam saber a quantidade que eu queria. Quantas <laughs> ampolas, né? É. Mas, assim, é, ah. é, esses meninos, eles muito jovens, eles carregam uma responsabilidade muito grande. Gigante, né? É uma né? pressão muito grande. E é. aí chegam agora, é. são jovens com dinheiro. Isso, é. um sistema de, de, de concentração. Precisa, ah, eles precisam estar bem orientados, assim, bem. É. É, é, acreditar nas pessoas. Eles precisam Sim. acreditar mais nas é. pessoas que as pessoas. É, é, para que eles possam ter uma uma carreira de sucesso. É. Você teve também no vestiário do Corinthians ali, Nossa. aí temos que saber também porque ali Bom, era Corinthians era confusão todo dia. É. Era um grupo <laughs> magnífico. Tipo, qual era confusão? Flamengo 95, o ataque dos sonhos. Era confusão todo dia. Por Romário isso que não Saga, funcionou? Fura. É e Corinthians 98 99. Era confusão todo dia. Só, um pra esses dois, só que o Corinthians funcionou. O Corinthians <risos> funcionou. <risos> Pior ataque do mundo não funciona por causa de confusão. Não, cara, é vaidade. É, é já, Um já. queria dar pouco, bola pro né? outro, o outro não queria dar bola pro um. É. Eu chegava no, no, no treinamento, era o, o, o Rachão, era o time do Edmundo contra o time do Romário, e um não queria é perder com o minha. outro. Então, assim, não, não tinha como dar certo. Não tinha como dar certo. Todo mas não estavam eles juntavam de, de boa, assim? Ou não? Ah, tinha cara, aquela apresentação do bad boy. tinha aquela. Né? Quando, quando o Edmundo. Mas, foi. Naturalmente tinha aquela competição entre eles, né era uma competição de tudo, de né? De tudo, o é. tempo inteiro. Era o Edmundo uma... já contou aí recentemente que eles eram muito ligados, o Romário é, era um ídolo do é, e músicas, o Edmundo. Era, tinha música, gravaram música. Ed... O Edmundo, ele acha, contando aí hoje em dia, que eles se desencontram e se reencontram uhum. no Flamengo. Quando eles se reencontram, já é o um Edmundo bicampeão brasileiro com o Palmeiras. Já, é. e aí o Edmundo acha que aí o Romário já olhou para ele como um adversário daquela coisa de Brigar pro protagonista. É, mas... E antes ele era o protagonista. O protagonismo em todas as áreas da vida. Ah, né? é. O, o tempo inteiro. <laughs> Exatamente. Cara, brigava no clube. Na o... balada. É. Outro dia. É. Outro as dia eu que assim, <laughs> Romário tinha no contrato dele que a cada viagem, ele tava solteiro, não tinha? Que a cada viagem ele podia levar uma acompanhante. <laughs> mas eu sou mais honesto. Ele falou outro dia, eu não sei se Eu, 16, eu é. quero. É, tava no contrato. no contrato, é. ele botou no contrato dele lá Porra. Como Todo você mundo vai? concentrando sozinho. É o treinador, cara. É treinador <laughs> que vai dar conta disso aí. Hã? Aí os caras, né? Porra, professor, e aí? Não, isso tá também... é contrato. Não, tá no contrato do cara. Contrato. <laughs> Então, e, assim, o cara, porra, e o Edmundo não tinha. Pô, aí o não botou no contrato. É. Tem que saber amarrar o contrato. Pô, é. não botou no contrato, entendeu? Então, assim, tem uns negócios assim, é. eu falei, só era só Flamengo. Meu amigo, me imagina assim, o Sábio ia ficar perdidinho. Aí, né? Porque, não, e outra, coentado, assim, assim, o sábio do Sábio, o mais. E, né? e, e o Kleber Leite, é. Quando o Edinho, o Edinho cai, quando o Edinho. O Edinho cai, no jogo do Corinthians, que a gente perdeu e volta. Eu tava com a minha família assistindo o jogo. Era Vasco São Paulo, eu tava assistindo. O Flamengo... Era do... Nosso jogo foi sábado e o Vasco jogava domingo contra o São Paulo. Eu tô assistindo o jogo e aí deram a informação. Flamengo em reunião, Edinho pode cair. Continuei vendo. Edinho caiu. O Flamengo já tem um novo treinador. Paulo César Guzmão. Eu falei, o quê? Nem eu sabia! <risos> <risos> Nem eu sabia! Aí... Isso 90 aí? 95, cinco. cara aí eu, eu só como... lembrar que é o ano do centenário do Flamengo né no telefone só assim. era aquele tijolão não lembra não ah. um não parava não parava de tocar E eu falando nem eu sei aí eu ligo Paulo Angione me ligou falou assim que estar tá na Gávea cedinho a gente conversar e era ia começar a Supercopa dos Campeões da Libertadores simplesmente o jogo era contra o Vélez lá em, em Buenos Aires Puta, é o jogo o da Vélez porrada, era o né? campeão do mundo e o Bianchi. Era o, Bianchi. o Vélez do Bianchi. Eu cheguei, lógico... Eu, porra, eu... eu, eu tinha... As minhas tomadas de decisão ela sempre foi muito pautada naquilo que eu ia me preparando para. eu tinha certeza que... Eu falei, pô, não, não quero ser treinador. Uhum. Eu quero... Eu ainda tinha metas, né? Eu quero chegar à seleção brasileira como treinador de goleiro. Goleiro. Eu quero chegar à seleção brasileira. E aí... Eu chego na Gávea, vou lá, o Kleber, o Kleber. Ah, Chega com esse negócio de treinar goleiro. Eu falo, não, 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 Kleber. É o que eu quero. Eu vou ajudar vocês nesse momento. O jogo é quarta-feira, eu vou ajudar vocês nesse momento. Terima. Mas eu não quero procurar um treinador. Primeiro que eu já. porra, eu tava vivenciando tudo aquilo ali. Eu vi é. a dificuldade que o Edinho tava passando. Eu, sem experiência. Era só na base é da amizade. Queimado, e a outra. Uma, a visão macro do campo, o treinador de goleiro não tem. É. Que ele foca só naquele primeiro espaço dele ali, o trabalho do cara, o físico o técnico tático, é específico do goleiro. Então, a, a gestão do, tática, você, você não tem. Apesar de você ter jogado, você não tem. Não, pô, você tiro no pé, claro que eu não vou. E aí falei para ele que não ia. Cara, aí à tarde eu tô fazendo um, um treino lá, ajeitando. Falei, pô, vão ajudar, né? Tava o Marcos Moura. O, o, o Márcio Meira os caras falaram, vamos ajudar os caras só nesse jogo até chegar o treinador vamos, aí estamos lá dando o treinamento tático à tarde e entra a charanga do Flamengo na, no portão aí entrou a charanga tum, tararam, tararam, uma vez Flamengo, aí vem rodando quando eu vejo vem o Kleber Leite e o Apolinho, o Astro Rodrigo <laughs> Apolinho tá com é, é, o polêmico. O Apolinho. Vem, vem direto em mim. a Apolinho vem direto em mim, aí o Kleber. A charanga fica fora, o Kleber entra com a Apolinho e vem, Precisão, chega aí. Aí eu fui, <laughs> aqui o novo treinador do Flamengo. <laughs> ah, não, não. O Apolinho me abraça e fala no meu ouvido assim: vai me ajudar que eu não sei porra nenhuma. <risos> <risos> Vamos ficar juntos. Então vamos ficar juntos. Que gestão tática, cara. Aí fomos nós. O Apolinho fazia alimentar o velho subiante. Não, e aí, pior fazia... é aí, olha isso: que o Apolinho, de comentarista na Copa do Mundo, antes da Copa do Mundo, ele tinha sentado o pau no Ronaldão e no Romário. Pum! Ele ele no no grupo. E os dois estavam no grupo. É. Então o Romário, quando vê o Apolinho entrar, ele desmaia dentro do campo. É desmaia e o doutor Runco depois fez um diagrama, distúrbio neurovegetativo, eu nunca vi isso na minha vida. <risos> <risos> cara, não foi. O Mario não vai nesse não, time. não vai. Esse jogo que, que revela o Rodrigo Mendes? Aí, eu falei, vamos vamo, pô um vamo todo fechado, que aí o Ás falou assim, ó, vamo, é, eu falei, eu acho falou, vamos todo fechado. Eu falei, vamos, eu acho, vamos fechado, não vai jogar aberto, lá os cara, o time dos caras é bom pra caceta, não vai. Vamos fechar. Aí metemos uma. Que aí depois ele foi apelidando. O Aston tinha umas tiradas sensacionais, né? Aí tinha, aí montamos um, Era o Márcio Costa que tinha ido do Fluminense pra lá. Uhum. Márcio Costa, Dejaí Pingo, que ele depois falava que era Suat, lembra? Suat. É. <laughs> o Nélio, índio. a gente pediu pra renovar o Nélio. Então, uhum. com o Edinho o Nélio não fazia parte do grupo. Pedi pra renovar o Nélio, eu conheci o Nélio desde garoto. Então ficou Márcio Costa, Dejaí Pingo, Nélio, Sávio e Edmundo. Tipo, forte. Sim. E aí começou o jogo, velho. Fez 1x0. A gente empatou 1x1. Tudo foi... Ganhamos o jogo 3x2. O Rodrigo é, Mendes é. entra. É. Da dá o drible, zigue, dá um né? drible e vira. aí volta quando a gente vai para o segundo... Ah, não, tem sensacional. A gente ganha o jogo. Você imagina o Washington. Flamenguista. É. Porra. Treinou o time uma vez, é. Treinou. Foi ele responde. o responsável. Treinador do time, ganha do Vélez, campeão do mundo. É. Ele vai pra entrevista coletiva. A gente fica esperando ele não ver Mal comparando pra mulher, cara, cara, como se o Mauro César Pereira hoje assumisse o comando do Flamengo. É mais ou menos isso. Cara. Né? O pode, pode ser é, assim. Um, um p... pouco mais de bossa. Você é. imagina o Austin. Com a com o apoio aí. Eu adoro o Austin. Um beijão pro Austin. Vou, polinha, vou mandar um é, beijão, porque eu adoro o Austin. Eu tô sempre ficando com a molecada, né? É. é, é molecada eu, assim, eu adoro. É o um centenário do Flamengo. Centenário. Eu é. adoro o Austin. Eu adoro. A gente sentado esperando, os jogadores assim nos bancos. O Aston vem da coletiva numa felicidade com o Kleber. Os dois vêm abraçado. O Kleber também numa empolgação, né? Vem. Os caras assim. Ele veio e dá um peixinho. Meu <laughs> bestiário! Imagina isso. Ele dando um peixinho, imagina ele. O Aston numa pança desse tamanho, mergulhou. Levantou. Ai, bom demais ganhar, porra! O Flamengo E a gente ninguém. <laughs> ninguém esperava, né, cara? Ninguém esperava uma. Uma uma vitória a gente fez, aí a gente vai para Aí agora é sensacional, vai para Caxias pra jogar contra o Juventude. Leão estreando no Juventude, Leão. Aham. E o Flamengo chegando, Edmundo suspenso, vai o Romário, que já tinha tido alta. Vai o Romário. <risos> <risos> o Austin resolveu com o Romário ali, né? É, vai, o Austin o mais malandro, foi malandro que ele pegou os caras e botou os caras, todos eles ficaram na mão dele. É. Ele botou os caras na mão dele. E ele conseguiu pá. conduzir o grupo. Aí vai, chega, o Romário chegou e começou o jogo. Pá, pá, 1 a 0, Flamengo, gol do Sávio. E o Romário perde gol, e perde gol, e perde gol, e perde, perde gol. 2 a 0, Flamengo, outro segundo gol do Sávio. E eu falei... Hum... E, eu, e ele não podia ficar na beira do campo, porque ele não é. tinha o um crefe, eu tinha. Ah, ele não tinha... Não, sabe ele como é com... que ele ficava? Com ele ficava com o um monitor vindo hum. do Sérgio Noronha, rapaz. No fosso. <laughs> Tô falando, <laughs> Eu tô falando, vocês estão vendo é o Sérgio? Eu jogo. Jogo comentando o jogo e Caramba. ele com monitor lá. Vendo, os caras botavam a galera da licença. O monitor. No, cara, sensacional. Aí, ô Bruno. O jogo rolando solta aqui o jogo. Estou na beira do campo aqui. Tá o estou com o um monitor e olhando o jogo só aqui. O jogador no banco rindo. Os caras dando risada e ele escutando. Uhum. Isso depois ele me contou. Eu, eu, ele me contou que eu falava no jogo assim: volta Sávio, volta Nélio. Os dois para pegar. Volta, volta. Aí que o, o seu Nonô falou: olha só. Como é que é o Flamengo? O PC só pede pra voltar o Sávio e o Nélio. Em nenhum momento ele pediu pro Romário voltar. E ele lá. escutou. Aí tinha aqueles microfones grandão que ficavam na beira do campo. Ele foi no microfone e falou assim, volta Romário, volta Romário. Ele fez. Ele me contou isso. O Sérgio Dourado, olha lá, Pediu aí pro pediu pro Romário. Mas ninguém vai falar com ele. Não, como ele tava ouvindo o comentário, ele foi e falou. Cara, e nisso rolando o jogo. Flamengo Cinco. Aí vai, virou. Ele falou: Chama aí, chega aí. Fazer homenagem pro Romário. Que é tiro... homem, não, olha, né? ele vou fazer homenagem pro Romário, vou tirar ele do jogo. Eu falei, não faz isso, não. Mexe com cara. Deixa ele, cara. Já perdeu o gol, tá querendo é. fazer gol. Deixa pelo menos ele fazer um gol. Não, não, ficou internado, tava passando mal. Vamos fazer uma homenagem. Vamos fazer um corredor quando ele estiver saindo e vamos bater palma para ele. Eu falei, Washington Eu falei, cara, aí o Paulo Angione era o gerente de futebol. Ele falou, oh, ô, Paulinho, treinador é ele! Deixa ele. Tomar decisão. Falei, tá bom. <laughs> Pô, é nisso. Tô de olho. Levanta a placa 11 pra sair. Puta Ele só me olhava, Romário, fixo no meu olho, assim. E vem passando e vem naquela educação dele, né? Daquela delicadeza. Vai para isso, vai para aquilo. Sei <laughs> isso, vai não sei casa. o quê, papá. E eu guardei na beira, beira do campo, a câmera filmando, eu já bufando. Aí, quando ele passa no vestiário, no Jacone, o Paulo Anjouni vai atrás dele e conversa com ele, né? E quando acabou o jogo, eu desci, ele já tava calmo, veio pedir desculpa, tudo. Mas na descida de Caxias para Porto Alegre, eu já vim falando com o Kleber. Eu falei: pode arrumar um auxiliar, é. pode arrumar um treinador, porque eu não vou ficar. Eu, eu sou treinador de goleiro. Eu falei pro Flávio Tênis, o Flávio Tênis estava todo empolgado. <laughs> o Flávio Tênis todo empolgadinho, achando que ia assumir porque ele era do Sub-20. Eu falei, é. Flávio, eu não empolga nunca. que eu vou voltar pra meu eu vou <laughs> é né? voltar pro Sub-20, é. meu irmão. E aí chegou é. é. o Arthur Bernardes. Aí eu falei, não, e o Kleber e o Paulogiano tentando me convencer. Eu falei: não, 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 na viagem, não, não, não. Não quero, não quero. E aí chegou o Arthur Bernardes lá. Caraca, Caraca. Não, cara, cara, é muita história. É suco de Flamengo Raíja, e... mano. Esse é o lembro de como torcedor. <laughs> o Flamengo chega na final, né? Chega na final da Supercópia. É, a gente é. perde lá em, em, pro Independente, perdeu 2x0. O Mondragão pegou tudo lá. Bom, e pegou tudo aí, aqui, cara. aqui no Maracanã, com um de... na de é o Jogo torcida. da porradaria que o Washington falou. O vai... Berlândia Uber... <laughs> jogo de volta com o V. Vai ganhar no campo, ah. vai ganhar na porrada. É. <laughs> Ronaldão! Ronaldão, você vai de capitão. Não escova o dente. Não escova <laughs> o dente. Não pentei o cabelo. Não pentei o cabelo. aqui, ó, réco, réco na costela dos malandros. <laughs> e a outra? Na hora que tiver no caro o coroa, que o juiz perguntar, o coroa, as duas! As duas! As duas. As duas. Imagina, então, A prevenção ah, da Paulinha! Era sensacional. Robertão no ciliado. O Paulinho era né? <laughs> não, o polinha é assim, espirituoso, cara. Tinha as tiradas, é. assim, sempre... Acho que a ideia do... Depois, assim, o Apolinho já... Trabalhei na Tupi 10 anos. É. Né? Ia pra casa com o Apolo de carro. Eu já perguntei pra ele sobre como é que foi isso, Apolinho e tal. Ele hoje, ele tenta é, assim, cara. pô, o Kleber queria uma solução. Eu não era treinador, eu nunca fui. Mas o Kleber é. quer a de um, um rubro negro, que no momento de é, jornalista, ele sente o Do... que a gente sente. Então ele vai dar uma tirada que, ali. Que o Kleber tivesse cara, surreal Eu vivi tudo isso aí. É. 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 Dia não a não, dia, não. eu falo, não acredito nisso. Eu não acredito. O Sávio falou igual você, quando ele veio aqui. Uma, é. Um caos, Flamengo sem técnico. É, o Sávio falou. Dinheiro faltando, daqui a pouco não um clima de felicidade. um Xaranga. Quando ele fala, tá essa. charanga É xaranga chegando, mano. O meu na frente. Não, cara. Caraca, eu falei, Imagina meu Deus. Imagina o recebendo, né? O tenho... é. cara com o polinho. Porra, os caras falando isso é sério, os caras viram em mim, isso é sério, PC? Ô, oh, PC, eu falei, não, não, PC, porra nenhuma, não vem com PC, não, cara. É, não tem a nada gente... a ver com isso. Não, não, é, não, é. não, PC, PC, porra. E tudo assim que a gente fazia, a gente falava, oh, PC, é oh, o PC. Vai trocar. É troca troca um troca outro faz isso é o PC que tá fazendo ele que tá mexendo eu falei o treinador é ele é. É. E, é. E, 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 o, e o Kleber entrava direto no... No, no, no ouvido do Apolinho. Ah, é. é. Entendeu? Eles é. eram muito amigos. E aí, o né? que acontece? Vou trocar esse por esse. Vou fazer isso. Fazer é. aquilo. Mas cair na minha conta. Caralho, cara. mas os joga... jogadores, não era ele que estava fazendo. Era olha, eu. Olha o, tá, o tanto de surrealismo nessa... São louradinhos <nessa, risos> <nessa, risos> um no pinceladas. O melhor <laughs> jogador do mundo estava no Flamengo. Tá, tá, estava né? tipo é. assim. Né? Era como Membro a Copa do Mundo. Do mundo é. É. Do mundo. O atual craque do cara, Brasil, cara, Brasil também, que era o Edmundo. Eu, Flamengo faz 100 anos. É. Você já imaginou? Papagaio e Vintém. Cara, cara Papagaio e Vintém, aquela camisa correr, ali. É, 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 é. Então assim, cara, era só confusão. Que, que, era todo dia. Chegava na gaga, ou então lá no, no Flabarra, lá que a ah, gente tinha o Flabarra. Flabarra. É. Era só confusão. É. Era o tempo inteiro. E você ia falar também do Corinthians, mano. Cara... Que Corinthians é Corinthians, era... mas... Marcelinho, Rincon, era Gamarra, com Marcelinho, Ricardinho, Vampeta Edilson, Edil, você imagina também. Porra, Tá. Hã? Rinho um o teve um jogo um jogo na Copa do Brasil que a gente ia jogar, se eu, não, se eu não me engano, contra o confianto ou contra o Sergipe. Não, a gente tá no Parque São Jorge para sair para o aeroporto, para Guarulhos, para viajar, simplesmente Vampeta e Edil foram presos. De se do lá. E estavam numa delegação por aí. Não sei o que é que deu de madrugada, estão sido preso dele. Por que eu vou fazer os dois titulares? Cadê os caras? Cadê jaula. os caras? Isso não... aí. Cadê Alguma os caras dos caras? fizeram. Porra, Vampeta. Acho que o Edilson, Vampeta... negócio de cachorro quente na madrugada com não sei o quê. O Vampeta foi comprar a ideia, a polícia foi pegou os dois. O cara era palmeirense, enquadrou os dois. Pô, <laughs> Pô na, véspera do... na véspera da viagem, cara. Puta que pariu! Na Ai, véspera cara. da viagem. E de fato. O Rincón quase já esganou os caras no vestiário. Pô, mas o tinha... Rincon queria pegar o dia. Era. De, de, eh, Marcelinho, principalmente, né? Cara, o Rincón bufava, né? O Rincón falava esse Marcelinho, esse Marcelinho. E, e eles combinavam uma coisa não e depois respeita. o Marcelo chegava a fazer a outra, porque. É. Marcelo, quem é o ídolo? Marcelo falava: Marcelo tinha uma quem é o ídolo aqui? Quem é o ídolo da Fiel? E tinha, não era só com eles, não. Era com o próprio Vanderlei também, era bem. É, eu é quero o ídolo, eu quero o ídolo. Então, assim. E teve um momento quando ele afastou ele. Ele afastou lá em Maria Quitéria. Volta. Quando ele tirou ele do hotel, cara. De madrugada. Sai. Você tá desligado. Sai do quarto. O Não vai pra onde? Quero saber. Aí dormi no aeroporto. <laughs> sai do hotel. Os caras foram pedir ah, por ele. ele ficar. Foram pedir, pedir por ele. Quando ele... Quem vier pedir, vai junto. Caralho. Quem vier pedir, vai junto. Os caras... Não, não vamos lá, não. Não vamos lá, não. <laughs> <laughs> Deixa ele. É porque o Júnior tinha um, um grupo que ele gostava de. Ah, que pariu, assim, cara. Ah, Tem uma resenha clássica que você, você... tava lá nessa época. Que era preparação pra uma final, eu acho. Que o Vampira conta essa história. Hã? Cruzeiro, né? Esse é 98. Né? Foi 98. É, 98. Que o Gilmar Fubá, finado Gilmar Fubá, né? Porra. Chega pros caras e fala assim: ô, oh, tô me chamando lá no quarto o do Xemburgo. Os caras. Professor. Ih, caras... né? é uma bem tá feita, Mandeli. O Boteta bem feita Diz que o Gilmar chega lá no quarto, e... entra. Vale. Pega, entra aqui. E manda ele me mergulhar na banheira num banho lá de alfazema. <laughs> dar um banho nele. Porque o Lux tinha uma relação com o Oberio. O Oberio deu é... um. De fato, isso rolou. É, não, mas assim. Isso o Vampeta conta porque eles contam entre eles. A gente, o Vanderlei nunca falou nada disso pra gente, é, entendeu? É. Assim a gente vai fazer. Eu, o, o Vampeta, sei que o Vampeta gosta da, de contar uma história Isso. e conta bem, né? Mergulha, então assim vai. Mergulha que você vai anular o, o Miller. <laughs> Mergulha, ele... Não, Teve uma. Primeiro bote no Miller, ele sentiu, sabe? Teve uma do Marcelo com o Rincon que foi numa concentração. É, o Rincon chega, a gente tá tomando café da manhã. O Rincon chega com o jornal Lance na mão e fala assim: o, o, Eu vou lá no quarto do Marcelo, porque se o Marcelo falou isso aqui, eu vou pegar ele. É, que tava no jornal bem grande. Marcelo prefere Gilmar a Rincon. Porra. Ele foi pro quarto, os jogadores eu foram eu. todos juntos reunião. O Marcelo, você <laughs> <sempre> falou isso. Peito. <laughs> É. A confusão no cacete Caramba. Eu falei meu Deus do céu, cara. Esses cara, era todo dia, todo dia. Mas o time Marcele. campeão, time campeão é. de tudo, time campeão de tudo, time campeão de tudo. O, o Edilson tinha um, um grupo que era o, o Pinto do meu pai, o Vampeta tinha uma uma casa de, de show em São Paulo. É. Não, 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 não. Como é que era o nome era Divina, Divina Inspiração? Não, era... Não era, eles, Brasil, era Amaral e, e Marcelinho. Marcele, é, Marcele. é, Marcelinho e Amaral. Era Divina Inspiração. Todo domingo, quando tinha jogo, eles estavam cantando lá no Gugu. <laughs> isso, muito, o, o Vampeta era o Terra Brasil. Aí, né? O Vampeta era o Terra o Brasil, Brasil é o e levava o, o grupo de axé do, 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 do Edilson pra fazer é, dançar. Edilson, ele patrocinava o grupo de axé. Não. Imagina esses caras de São Paulo, capital. Bicampeão <laughs> brasileiro. Muda um os pés dos cara. caras. Sensacional, cara, cara. mano. E isso? Isso? Isso aí eu acho que não volta mais, infelizmente. É, não, mas... todo mundo. Cara, Brasil era você feliz. Vai viver vivendo Quem tá isso aqui com... no chat, mano, é o nosso brother aqui do canal, nosso parceiro Leandro Buchecha. Ah, Buchecha. Buchecha. Buchecha, tamo junto. Buchecha. Aí mandou aqui, ó, esse aí é meu pai. <laughs> Várias resenhas com esse aí. Resenha. Esse daí, então. Sabe muito. Esse daí, no, esse daí no Cruzeiro 2003, lá da Tríplice Coroa com. E, Nossa, porra, porque com eu, eu, tinha, eu tinha que. que... Tava, porque eu tava com Vanderlei, era. Eu sabia que o Vanderlei era muito forte no comando, e eu sabia que eles sentiam, né? Principalmente os mais. Aí eu as abraçava esse daí foi um do que botava embaixo do braço. Calma, não é nada disso. É Pra você melhorar pra isso. Ele contou isso então, aqui assim, pra gente, era... que o Vanderlei chegava e falou, daquilo, pá, ele, né? Porque é o jeito do Vanderlei treinar. E tu gosto, fazia não, essa brava, ah, a... Enquanto a... ele tiver desculpa, porque ele, ele pediu de olho quando você gosta. É, ele gosta é, né? é. Tinha uma. O Vanderlei era um comando muito forte, né? Muito... batia e. E os caras falaram, eu sabia que eu tinha que fazer o oposto, né? É, dar equilibrada. Né? Equilibrada nos caras, falar saber falar para ele o que ele queria, qual era a mensagem do treinador, mas de uma forma diferente, que ele já tinha sido forte na tomada de decisão. Então eu tinha. É. No, no controle ali da, do grupo, falar, não é nada disso, é para você melhorar, para é. a gente caminhar. a Eu fiz muito isso com, com o Vanderlei, esse lado de, de, de equilíbrio dele Sim. de gestão, a gente fazia muito aquilo ali. Ele contou é. aqui para gente que o Luxemburgo ficava louco falando. Onde você anda, cara? Dizendo que ninguém te acha. Eu falava no motel. <laughs> você não vai me achar nunca, professor. Não vai claro me achar. É. Aquele, aquele grupo ali, você vê como é que é, né? A gente, a gente foi campeão da Tríplice Coroa, a gente ganhou tudo no Brasil esse ano, de 2003. No Corinthians, a gente ganhou tudo. Você vê como é que gestão de grupo é hum. fundamental. Você vê o grupo do Corinthians totalmente rachado. Mas é. Grupo campeão. Quando os caras entravam em campo, ele fala ó. Problema lá fora, que dentro somos nós. Vamos não. resolver, resolvi. O grupo do Cruzeiro, 2003, totalmente junto, forte. Fechado. Não. Fechado, ninguém entrava. Por exemplo, Felipe Melo foi contratado. Felipe Melo chegou no primeiro treino, já falando, ah, jogador do Flamengo, né? Na, naquela é. época de base, falando, é, eu sou esse, aquilo, vai, bababá. É. <laughs> claro, opa, vamos levar no quartinho, não precisávamos nós. O Alex era o capitão do time, levava com as lideranças, iam lá e enquadravam os caras. Uhum. Entendeu? Enquadravam, ó, aqui funciona assim, assim, assim. É. Enquadravam os caras. Então, assim, eram, eram, eram modelos diferentes. É. Né? Sim, sim. Então, assim, tem muita, muita gente me perguntar, ah, um grupo desunido é, ganha jogo? A partir do, do momento que o objetivo principal deles lá dentro do campo, que eles estejam focados no seu melhor para o resultado, ganha. É. Porque o futebol e a vida não foi, não foi feita para se fazer clube de amigo, não é clube é de isso. amigo. Ali é profissionalismo puro. E cada um, quando chega, cada um tem sua função. Foi contratado para exercer bem a sua função. E não para ter uma amizade. Amizade, afinidade, eles vão ter durante o relacionamento deles. Um vai, vai ter um, uma simpatia pelo outro, vai gostar, de repente, pelo lado da religião, ou pelo lado pela diversão, ou pelo lado de é... família. Entendeu? Eles é. vão ter uma identificação entre eles. Agora eu não preciso ter um grupo fechado para ganhar campeonato. É. Porque para isso, eles são pagos e são muito bem pagos para fazer isso aí. É, a obrigação é a primária. obrigação deles. Né? Nesse grupo do Cruzeiro, o Buchicha conta que na semana da decisão da Copa do Brasil, né? É, vocês empatam aqui no Rio Flamengo, com o Flamengo. É. E aí vai pra jogar em BH. E aí tem a ausência do Luizão, se eu não me engano, e vai Não. É, os, os nossos dois zagueiros tá tomaram os terceiro, o terceiro cartão amarelo aqui no Maracanã. E é. aí a gente só tinha o Luizão voltando, porque. E, e assim, o Luizão teve uma lesão seríssima. E eu, o Melo, já pensando na frente, o Melo já vinha fazendo um trabalho junto com a parte da fisioterapia e fisiologia, antecipando a volta do Luizão. Sim. Se eu não me engano, aqui foi o Dracena e o Thiago levaram o cartão amarelo, o Cris e o Tiago. Nós perdemos a zaga. E tinha um moleque que a bola, a moral Isso. que era o Gladstone, subindo, né? Isso, porque a gente sempre trabalhou, igual a gente falou no início aqui: de, de entrar na base. De, eu fazia esse trabalho com ele. Então eu acompanhava. O treinador do Sub-20 do, do Cruzeiro era o Ney Franco. Caramba, era, era O Emerson Ávila, o Anderson, todos eles trabalhavam é, na, base na base do Cruzeiro. E eu entrava com eles e acompanhava. Sempre que tinha a possibilidade, eu estava junto com eles na Toquinha. Enfim, e aí a gente foi puxando alguns jogadores em, em função de necessidade, né? Aí o. Se eu não me engano, o, o Cris, não. O Cris estava voltando e o Cris não podia jogar. O Cris não tinha sido inscrito na Copa do Brasil. E aí quando a gente perde os nossos dois zagueiros, só tinha o Luizão voltando. A, capri, a, a primeira a, a primeira intenção do Vanderlei era improvisar o Endel, ele pensava em improvisar, improvisar o Endel como zagueiro, na esquerda, né? Isso. Só nosso time era tão ajustado que qualquer mudança o time sentia. O time era ajustado ali aqueles os 11 ali. Eles eram muito ajustadinhos. Aldonado, Recife, né? e o Recife, dificilmente Endel. ficariam fora. E o Gladstone já vinha nesse processo de adaptação ao profissional, que a gente fazia isso gradativamente para ver a reação dos garotos quando eles, eles faziam essa transição, iam lá em cima. Uhum, a gente sim. fazia por período, cara. Era muito interessante. Levava lá, deixava 10 dias, via via onde é que eles iam se encaixar, com quais eram as amizades, com quem eles queriam. Qual o bonde, entendeu? Qual é, que eles iam? Então andar. A gente já, e aí depois a gente descia, subia a outro, fazia isso uhum. aí. Era uma forma de também estar tá motivando sim. os meninos o tempo inteiro. Aí... É. E nessa, o Glad já tava em cima, o Gladstone. A gente vai, perde, e na volta, eu no, no dentro do vestiário aqui no Maracanã, o Vanderlei já tava nervoso, cara. Eu falei, calma, cara, vamos calma, o time fez um grande jogo, o Flamengo empata no final, o Fernando Baiano é, empatou no ganhar. final do jogo. Eu falei, calma, porra, tô sem zaga, não sei o quê, babá, babá, babá. Eu falei, calma, calma, vamos pensar com calma, vamos voltar. Ele já vem falando, vai falando normal de treinador. Falei, cara, vamos voltar. e na segunda-feira, a gente chegou. Aí, a gente chegava também cedo na toca, fora dos horários, eu entrei na tarde, a gente chegava meio-dia para almoçar, almoçava na toca, ficava e conversava, comissão técnica toda, as reuniões. E eu peguei o Luizão, que tava fazendo, fez um trabalho de manhã com o Melo, peguei o Maicon, peguei o Recife, peguei os meninos que eram da base do Cruzeiro. Uhum. Eu falei, cara, o Vanderlei tá com um pensamento de adaptação do Wendel. Aí o Luizão fala: não, professor, bota o Glad, bota o Glad, bota o Glad, a gente, o Glad vai jogar, a gente protege o Glad. Fui no Maicon, o Maicon foi a mesma posição. E falei com os caras isolados, não falei com os caras juntos, não, sabe? Fui no Recife, a mesma posição. Falei: pô, os caras tão seguros no cara. Os caras tão seguros no cara. Aí fui no Vanderlei e falei: ó, oh, Vanderlei, a cabeça deles é essa. De pensar, quando ele, pô, mas vou botar um garoto de 16, 17 anos. Na final! Na final, né? contra o Flamengo, isso aqui vai estar. Um pensamento claro também uhum, dele, é. né? De responsabilidade, pra eu jogar uma responsabilidade. Eu falei, faz o seguinte: vamos ver os treinamentos, até, se eu não me engano, a decisão era quarta ou quinta-feira. Vamos vendo, vai vendo a reação dele e aí você toma a sua decisão. Porque eu não ia mexer só numa punção ia mexer em duas é. se ele mexe no end é, né? ele -se mexe no handle, ele tá, mexe num, num, num segundo ou terceiro ano é. e num zagueiro aí ele foi ouviu ficou na parte de cima lá olhando o treino eu fiz o treinamento com o rádio ele fazia orientação quando ele precisava fazer as intervenções no treinamento mas enfim, o Glad treinou muito bem e aí foi confiante Aí chega na preleção, ele tá falando da preleção. É de verdade é. que teve dois kits, uma faixa, é faixa? Uma faixa, uma faixa não adisa, né? dois, dois Fs, né? Uma faixa e é. uma fralda. É. E a fralda? É. De fato, ele é. que ele abriu. Isso que bota no peito agora. É. Deu, pra e, e deu pra todo mundo e deu para todo mundo. E do Gladi ele prende com uma fita assim embaixo da cadeira dele. Deu a faixa, falou: bota a faixa todo mundo pra se sentir campeão. Agora bota a mão embaixo da cadeira, só tinha do Gladstone. Aí, o Gladstone pegou, puxa, puxou. Não tinha mais ninguém, só o Glad, assim. Ele falou: "Agora abre, abriu era uma fralda". Ele falou: "Agora isso é para você botar, porque se der caganeira você já tá preparado". <laughs> Assim, é isso que a gente fala de geração. Se tu faz isso cara, hoje em dia, um o moleque não, nem era. Se tu vai se isso borrar na dele, final, não vai pra hoje. É... Isso foi. Ou tu vai ser dele, campeão, assim, tu vai. É... É. Assim, é, ele era. É, né? O Vanderlei tem uma capacidade, uma capacidade muito grande. A parte de gestão dele, de, de mostrar, né, de chocar de de falar, falar, é, é, ali, o arco. De acreditar. Ou é... o... vai é. Ou tu vira jogador. É. Ou tu é aí, nós fomos 30 minutos, tava 3x0. É. 30 minutos, 3x0. Oh, né? Alex, com o GPS, como você aqui, fala uma bola, Luizão. Ah, é, Alex, um é dos jogadores mais inteligentes que eu trabalhei. Inteligentes, eu digo, não só dentro do campo, mas fora do campo, na sua colocação, na sua participação como capitão, com uma liderança, com a representatividade, o é. conhecimento do clube. O Alex, antes de chegar no clube, ele já conhecia o clube, já estudava o clube. Conhecia as pessoas, falava com todas as pessoas pelo nome, chamava pelo nome. Dominante. Então, assim, né? dominava, chegava, representava o grupo em todas as situações. Então, assim, é, eu, eu, eu só lamento nessa, nessa trajetória nossa, junto com o Alex, é do Alex não ter sido campeão do mundo. Pô, então, e se você entrou pra jogando, a Copa, ele ia é, estar, né? E é como uma das lideranças, porque, além de dentro do campo qualidade craque de bola Sim, é. fora de campo uma inteligência sempre desde garoto já via essa, é. essa liderança dele a forma como ele se posicionava com o grupo sabe Sim. e não só com o grupo com a comissão também quando eles tinham a convicção daquilo que eles eles tinham a certeza que eles podiam fazer e não estavam fazendo, entendeu? É, é. Então assim, foi muito disso. É gente... muito estranho o Filipão não ter levado, porque também ele foi importante pro. pro Meu Libertadores é. 99, é. é. jogando e jogando muito, né? É. Fazendo a diferença. Pelo menos no jogo do Boca de volta, o jogo da bota aqui, olha que. É. Só faltou ver, fazer chover né? o, o, contra o River. O, contra o River foi contra, contra o, River, o River, é. Né? É River. Contra o River. Acaba com o River 3x0, se não O Vanderlei fala. gostava muito dele, de fato. O Vanderlei era paizão dele. Mas ele era cativante, ele era um cara. O Bucheu é. já contou pra gente que, que o Vanderlei vocês brigaram, porque o Cruzeiro tinha um. Tinha, é. Já tinha tido uma passagem do Alex, que ele é. tinha um. O, o, o Vanderlei comprou. Comprou nisso. Né? O Vanderlei ele. falou: pode trazer. Não, mas que ele passou aqui, no, o Vanderlei, eu quero que traga, é meu homem de confiança. Se ele não render, eu saio. o Vanderlei foi na, com os Perrella, né? Uma reunião com os Perrella e com o Maluf, o Maluf também era: vamos trazer, o treinador que não tá pedindo. Maluf, é. Vamos trazer, vamos trazer. Então foi muito em cima disso o aí, de convicção. Temporada. Foi o craque da temporada. Então, assim, cara é. O brasileirão no bolso. É, Pô, tempo a gente ganhou tudo, cara. Deu tudo, é. A gente ganhou a gente tudo. Foi o do... primeiro, Alco, primeiro Brasil. campeonato brasileiro de pontos corridos. É. Ficou com mais de 100 pontos, né? Mais de 100 nossa. pontos. 100 pontos e 100 gols, cara. 100 pontos e 100 gols. Eu lembro que o último jogo a gente tinha feito festa pra caramba? A gente foi jogar com o Bahia lá em, na Fonte Nova. O Bahia precisando ganhar. Pô, se eu não me engano, foi 5 ou 6 a 0. Os caras queriam fazer 100 gols. Eu é lembro que quem é. fez foi o Felipe Melo, que fez, foi o primeiro gol dele no Cruzeiro. Trabalho de excelência, né? É, foi. Tinha o um Zinho naquele grupo ali, né? E o Zinho um... chega depois, que a gente leva o Zinho também, o Zinho tava com a gente, porque a gente sai. A gente vai pro Palmeiras, e aí chega lá, o Mustafa fala que não vai investir. A gente pegou muito isso aí também, de... dos clubes, por exemplo, pegar com dificuldade financeira muito grande. Hoje é mais fácil se falar, né? É. Você pega o Palmeiras do jeito que tá lá, uma potência. Flamengo, é. do jeito que tá lá. É. Mas a gente pegava antes. O único time que tinha estrutura em São Paulo, lá nos anos 90, não era, era a portuguesa que tinha o centro de treinamento. Tinha Caraca. quatro, cinco campos. Depois foi o São Paulo. Isso. é Aí O Palmeiras veio estruturar depois. O Vanderlei, o Vanderlei teve... E quando a gente fala... De, de um cara visionário, um cara que já via, não era só dentro do campo, era fora Sim. do campo. Quando a gente chega na, no, no Santos em 97, Santos não tinha nada. Não tinha. Santos não tinha nada. <coughs> o Santos treinava na Vila. É. E aí a, a gente vai para onde hoje é o CT do Santos, e ele falava, se a gente não vier para cá, o Santos nunca vai se estruturar. A gente vai com todas as dificuldades, a gente vai para lá, porque eles vão ser obrigados... A imprensa vai estar lá todos os dias, vão ser obrigados a investir aqui no centro- treinamento. E foi assim. Quando a gente chegou no Corinthians, treinava no Parque São Jorge. E aí Fazendinho. tinha Itaquera. Então, se a gente não for para Itaquera, eles não vão estruturar o Corinthians. E uhum. aí estruturou o Corinthians. Fiz isso no Flamengo então, também. Assim, era muito assim. E é, vamos, e, e contra tudo e contra todos, e vamos. Pô, Itaquera não tinha nada, cara. A é, Nindo Urubu, ele fez isso. Onde hoje, começou a ir pra lá. Onde, pra... Hoje, a, a Arena, né? Uhum. Era o centro- treinamento. Tinha que atravessar São Paulo todinho, cara. É. Então, os jogadores não queriam. Eles queriam treinar no Parque São Jorge, que era pertinho. É. Taquera você tinha que atravessar a radial todinha para chegar em Itaquera. É. Né? Então, era, era, foi muito assim, vamos na raça. E é. a gente ia. Vamos embora. comissão é. falava, vamos embora, vamos todo mundo. Primeiro... É... O primeiro clube que a gente pegou realmente que deu condição pra gente com uma estrutura fantástica foi o Cruzeiro. É, que é a toca, né? na não, época, né? Tinha uma estrutura o Cruzeiro, estabelecida, O restante, né? quando a gente foi passando, a gente foi estruturando. É, foda isso. O restante a gente foi estruturando, Caramba. criando os departamentos, fazendo. Eu queria, eu queria aproveitar a tua experiência, aí você fica à vontade para falar, porque aí falar sobre... Você não tá dentro, você tá de fora, né? Você pode ficar à vontade. Mas aproveitar a tua experiência na bola, é, esse do ano passado que aconteceu com o Botafogo... A época acabou sendo, tipo... Dá pra considerar a melhor campanha da história do turno e depois dá pra botar como é, a maior derrota, assim. É. Que, na mão, um título na mão e perder. Teve a alternância, teve a decisão do Castro de ir pra um trabalho de fora. Tem a escolha do texto, de um técnico de um técnico do mais ou menos um perfil, também um estrangeiro. E aí acabou, eu de fora imaginando, né? Não esperava a reação do Laje ali... Ficar meio titubeante, ele teve que fazer as trocas e o trabalho, o Lúcio Flávio acabou pegando e finalizando com o Thiago. E acabou dando no que deu. E ficou, a gente trouxe aqui o Lúcio. O Lúcio Franca, veio assim de peito aberto, até, até ficou, não acreditava que ele estaria tá disposto para falar para aquele momento, todo mundo botando ele como o centro do problema. E ele foi muito claro, abriu várias coisas aqui: problemas do grupo, problemas internos. E o Botafogo traz o Thiago. Que é um técnico jovem, você citou o Thiago aqui, deu aula para ele. Até por isso que eu estou aproveitando para te perguntar. O Tiago pega o trabalho e não consegue, é. já andando. O Thiago continua para esse ano. O que a gente tá vendo agora? Você de fora, todo esse trabalho, toda essa montanha que desabou o Botafogo, esses escombros continuam agora. Isso pode ter contribuído. Essa pressão toda, por exemplo, na coletiva, o Thiago ter se enrolado nas palavras, isso acabar atraindo mais pressão. A gente vê o Thiago como um cara muito sereno. É, como é que você vê essa situação é, do, Botafogo. do Botafogo? Meio que cada vez parece que dá um passo e só atoleiro, só atoleiro. Isso, isso é pressão, isso é, é é o futebol mesmo que quando... Num, uma coisa não dá certo, parece que fica uma, uma cadeia, cadeira né? Como é que você viu isso de fora? Como é que você... Você que já liderou é, o é, Campeonato é, de Brasileiro fora... treinando o Botafogo. É, exatamente. É, de fora, é, acho que é continuidade. Cara. Tudo na vida é continuidade. Quando você chega num local e você consegue um tempo para você colocar as tuas ideias. Então, o Botafogo saiu é, de um modelo, ele vai até o Luiz Castro, ele traz um, um grande treinador que implementa a sua metodologia, que precisa de um tempo uhum. para começar a dar resultado. Porque, assim, se você botar o Botafogo do ano passado pro Botafogo desse ano, ele tá praticamente assim, o caminho está sendo muito parecido, uhum. né? Porque o Luiz Castro no campeonato estadual foi muito mal, ele foi buscar uma vaga lá na... na... na, na Taça Rio, se eu não me engano. É, acabou no uhum. pra não indo para semifinal e pega Não, estou dizendo assim, para ele conseguir até uma vaga na, na Copa do Brasil. Copa do Brasil ele foi não. na Taça Rio e ele não classifica. Ele vai na Copa do Brasil quando o Sergipe ganha naquela, naquele regulamento, né, do é. empate no final, com aquele gol louco com aquele tempo de acréscimo que o arbitragem deu e aí entra completamente no descrédito que todos a gente faz todo, todo, todo mundo faz uma análise de quais são os times que podem brigar pelo título Libertadores o é. Botafogo era sempre lá atrás para brigar é, e aí de tá repente ó... ele surpreende que ele consegue uma sequência muito boa porque ele já tem é, ele consegue com, com o tempo é, inserir nos caras né, a, a, aquilo que ele quer, as ideias ideia que ele de quer, de, a ideia de jogo. O Botafogo estava ganhando, mas estava convencendo. O Botafogo estava tá, tá jogando bem. É. Eu acompanho, o Botafogo jogando bem. E aí a continuidade. Na troca, é, o, o Luiz Castro vai, recebe uma proposta, vai embora. Na troca, e, e isso não quer dizer que vai, vai se pegar, tentar uma continuidade da metodologia implementada, pelo né, implantada pelo, pelo Luiz Castro. Aí traz o Laje que é a mesma formação, que é a formação portuguesa, que podia dar continuidade e, com certeza, era a periodização, porque eu já, já fiquei sabendo, dela aula para alguns, alguns membros da Comissão Técnica do Botafogo Permanente e, é. e era a periodização tática. Só que não quer dizer que a, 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 fórmula, né, a fórmula do bolo, se você troca por, por mesma nacionalidade, ou por mesma metodologia, é que ela vai dar certo. É Exato. Eu posso te dar que é idêntica, os mesmos né? ingredientes e a gente fazer misturas diferentes aqui. São é, então, pessoas com, diferentes. Entendeu? Com a forma que eu vou gerir, a forma de aceitação do grupo. Porque aquele grupo ele já estava acostumado pelo sofrimento que o Luiz Castro defendeu ele. Ele brindou Isso. os meninos de um momento de exposição. E, de repente, o outro é, não teve o um, um mesmo modelo de gestão. Porque as pessoas diferem. É. A forma... De você expor o seu que conhecimento, agir. né? De seu conhecimento. Aí você sai trocando. Ah, não, vamos no, no Lúcio Flávio, que o Lúcio tem. Uh, o Lúcio conhece, sabe como é que estava sendo feito e vai fazer. Só que a visão de quem está dentro, né? Que são os comandados. Para quando você não tem a responsabilidade de escalá-los, é uma. É. Agora, quando você tem a, a, essa responsabilidade de fazer quem entra, quem não entra, quem fica no banco, quem não fica no banco, eles já te olham diferente. É. Que você agora tem o poder da decisão. Você decide Sim. quem vai, quem não vai, quem troca, quem não troca. Então, é dessa forma. Aí tira o Lúcio Flávio e, e aí chega o, o Tiago para tentar dar o, o, o gás final. O Tiago está no início do trabalho. Se né? vai ser. É, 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 vitorioso, como foi, a história está sendo contada só o tempo vai falar, mas ele vai ter esse tempo porque ele vai ser analisado agora até na entrevista coletiva. Se ele está tá com convicção no trabalho, se ele tem convicção que aquilo ali vai dar certo, ou se ele ainda vai precisar de alguma coisa que o Botafogo vai ter que ceder, vai ter que dar e apostar no trabalho dele. É. Né? Então, assim, o que, que leva a continuidade ou não? O conhecimento. Então, assim, o que a gente vai falar, o que eu posso falar de experiências é que quem vai estar tá lá fazendo a gestão da comissão técnica, ter o conhecimento necessário para saber se o que está sendo feito no dia a dia, a continuidade pode ser resultado positivo. Pô, o cara trabalha, trabalha bem. É só uma questão de assimilação, Aham. pequenos ajustes que, que vai, vai andar. Entrar. E não blindar e não fazer gestão de fora para dentro. É. ouvindo a grisa, ou lendo não. é difícil é. É. né então assim Como a gestão você é que é que faz é, a gestão <laughs> tem que ser de dentro com conhecimento é. Aí, quando a gente fala de gestão é que a gestão técnica ela é muito importante porque ela sai de uma gestão executiva quando a gente fala de gestão executiva é que o, o executivo de futebol ele às vezes ele interrompe um trabalho mas sem conhecimento de, do que está que sendo é. aplicado pela é. comissão técnica é. Quando, de repente, o trabalho está sendo bem conduzido, mas o resultado não condiz com o trabalho. Ou, às vezes, até a performance dele, o time está performando, mas não está ganhando. Né? O time performa, mas não ganha. Pô, mas isso é questão de ajuste. Vai vir o resultado. O resultado vai vir, porque eu... agora isso vai, vai acontecer muito mais por quem está comandando e está acreditando no processo, no trabalho, que o processo está bem definido e bem dirigido para que o resultado venha e aí se isola de comentários, uhum. blinda o trabalho, blinda quem está ali, porque a cobrança tá sendo, a cobrança não está sendo só feita em cima desse momento, eles já estão carregando o ano passado aqui. É isso, O tempo todo. Eles, né? Quem participou carrega junto. Não terminou um ano larga para lá. Ele vai carregar o tempo inteiro. Que as pessoas vão condicionar uma coisa a outra. É. Entendeu? Esse é o grande problema. Agora, para você fazer uma gestão, você tem que ter conhecimento, gerir. Você só convence uma pessoa pelo teu conhecimento. É. Não para Pô, Eu vou estar tá falando aqui para vocês, mas a gente vai estar tá, vai tá aplicando isso aqui. A, a vida é assim. Eu não posso chegar aqui e falar com vocês sobre comunicação, porque vocês são os caras da comunicação. É. Eu não sou. Eu não posso falar sobre rede social porque eu não sou o cara de, de marketing digital. Não entendo nada. Só sei que eu tenho convicção naquilo que eu, que eu faço, que eu sempre fiz, e que eu vou procurar estudar o tempo inteiro para ver se aquilo ali pode dar resultado ou não. É, é, é uma questão de, de, de refino agora mais direto de quem está junto, uhum. de quem está liderando. E a outra, Botafogo, também está fazendo um processo de adaptação a um modelo de gestão. É, Saindo de um modelo isso. estatutário de clube pra SAF. Exato. A SAF é diferente. Né? Então, Botafogo, é, Bahia, Vasco estão passando por esse processo. Inclusive, e isso né? não é da noite pro dia. Ah, não tinha dinheiro, agora tem, vai ganhar. Hum. Não. Não é assim. O processo é lento, cara. O processo é lento. É, é de médio a longo prazo. Uhum. Entendeu? Então, assim. E, e a torcida do Botafogo tá carente de quê? É de. Era que você ganhar, é. cara. Ela quer ser ganhar. E ela viu muito perto e escapou. Entendeu? É, ela é. escapou. Então, assim, é, não é ciência exata. Não é. tem ciência exata. Não tem fórmula de bolo que vai bater, vai dar, não vai. É ter quem está na gestão, tem que ter o conhecimento necessário para apostar na continuidade ou na interrupção. É. É, é dessa Entendi, forma. O trabalho tem um caminho, né? Claro. É. Ou não. Reta final, daqui a pouquinho eu quero saber da, da experiência do PC em relação a goleiros, porque tem uma parada rolando: que é quem é o melhor goleiro do Brasil na atualidade? Eu queria a sua, a sua opinião, pode citar alguns também e tudo mais. É, a cara, tem... Daqui a pouco, é, daqui tá a bom. pouco. Porque antes a gente vai falar da Forneirinha Original e vamos mandar uma pizza para PC Gugione com essa resenha é sensacional. Opa. Duas pizzas pro PC, o dia que ele quiser. A Forneria Original é a melhor pizza que você pode pedir. QR Code tá aí na tela. Franquias espalhadas por todo o Brasil, aqui no Rio de Janeiro. Que não faltam, também são franquias Dá da forneria. forneria Original. Mas procure aí na sua cidade que deve ter. Então, na Barra, no Recreio, quase não tem. Ali, mano. E essa parada, cara, ó. E o seguinte, cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Belezinha? Tamo junto. Forneria Original. Temos que falar também da nossa parceira... Cerveja oficial do Charla Podcast, que é a cerveja Teresópolis. Opa! Braba demais. Tem vários estilos de cerveja. Para o cara que é apreciador, um paladar um pouco mais apurado: tem a Ipa, Bock, né? Dunkel, Vaz. E você também tem a Lager, que é a cerveja é, mais tradicional, vamos Isso, dizer assim. Né? Pro o um Mais pro verão, tudo mais. Que é a Lager, que é a Gold, que estourou aí no carnaval. Bom demais. Vai de Terê, fazer. iria. <laughs> pode, pode chegar por Isopor via mar, assim, então né? Pode, pode, pode. Cordinha, ah, né? É só ter um conhecimento Deu? mesmo, quem tem uma é. <laughs> Então, mano, ó, peça sua tere aí, arroba Cerveja Teresópolis no Instagram, cervejateresópolis.com.br é o site. E faça sua vezinha na Casa de Aposta, que é parceira do Charla Podcast. Isso aí. KTO, tamo junto, parada seguinte, cupom Charla, 20% de bônus. No primeiro depósito, agora vai começar o futebol de verdade, vai começar o ano, beleza? É, agora passou caralho. Suculentos estaduais já. No a fim. Reta, reta final, né? É isso aí. Vamos pra Libertadores. Tem Recopa. Copa do Brasil. Copa do, Copa Brasil. do Brasil. Agora o bicho vai pegar, vai sair faísca de fato. Faz sua fezinha na Cateó, beleza? Isso aí. Vai Muitos jogos, né? É. E outros esportes também, né? Também. Amanhã tem Botafogo na Libertadores. Sim. Tem Bragantino na Libertadores também. Quinta-feira tem recopa com o Fluminense. Fluminense é LDU. Hoje, e é hoje tem Flamengo carioacão. Podendo já garantir classificação, aqui, é que. Só estar, antecipada, é. né? Mas já garantir classificação na semifinal estadual. Quatro semifinais Quer? É Fluminense, Flamengo, Vasco e Nova Iguaçu. É, hoje é isso aí. <laughs> Laranjão, né? Laranjão, mas. Fazendo é. um campeonato muito é. bom. O time muito, muito legal. Muito um bem organizado, time. É, o CT lá legal é, também. É, ele já vem fazendo um trabalho a longo prazo, né? Não é, é da agora, né? Não é um tipo de surpresa, não. Dois Os... meninos aí, o Bill do Flamengo, né? Não sei se ainda tem vínculo com o Caetano mas... O, o, tenório, o, o... Vasco. Iago, filho do Iranildo. É. Iago, filho do, é. é. do, é. do, é. do é. Iranildo. Que o o o Fluminense. Fluminense né? tá lá é. também. Já estão é. nessa luta há muito tempo, né? O Jânio e o Jorge aí, desde o... David é. lá atrás, o Davidzinhozinho David. era parceiro dele. É, Marcos Denner, né? O Andrézinho. E é. o bacana é que a gente vê o resultado desportivo, de mas o grande trabalho que eles fazem em termos social pra baixada, é, isso é aqui é bacana. É. Isso aí é legal demais. É dar oportunidade ali, né? É uma, de porta ali, uma, uma porta pra galera. É. Então, espelho de formação. Muito Eu acho bacana, bacana, porque é. é, trabalha o lado humano. que a gente às vezes fala só do atleta, atleta a gente esquece de humanizar, humanizar, dar a vida para ele, mostrar para ele que não é só aquilo ali. O, o vencedor não é só dentro do campo, né? O é. vencedor é aquele que consegue ser o vencedor da vida, né? Lógico. É lógico. De, de, pelas batalhas, pelas dificuldades, ele, é. ele caminhar e conseguir, conseguir vencer, isso é bacana. Falando em vencedor, vamos falar de goleiro, então. vencedor, não, o melhor goleiro do Brasil pra você, quem é? Você é tranquilo, hoje? eu falo pra você que é o meu filhão é o Fábio. É. Você é meu filhão e, e esse... É, ele tem longevidade em função de que ele tem uma grande família... O Fábio tem uma grande família e a família dele apoiou ele em todos os momentos. O Fábio, o Fábio foi meu goleiro no Vasco em 2000. Tinha uma outra vida, né? Tinha. O Fábio fumava, bebia. Tinha uma vida paralela bem é atrapalhada. Agora, com potencial. E eu apostei no Fábio, trazendo o Fábio pra cá, segurando o Fábio pedindo ao doutor Eurico, ao, ao doutor Paulo Reis, segura, segura. Eu tava na Olimpíada uma vez, falou: "Nós vamos mandar o Fábio embora porque o Fábio fez isso". Eu falei: "Não, não, não, espera eu chegar". E era assim mesmo, era, né? Era. Depois era. ele falei, vai falei, pra igreja, e tal. Espera eu chegar, espera eu chegar para eu conversar com ele, espera eu chegar. E, e, e um percentual de gordura sempre alto, sempre hum. acima do peso, tudo. Agora vida de chegar, E né? conversa com o Fábio, conversa com um potencial imenso que eu, eu vejo muito esse lado humano do Fernando numa preocupação muito grande, porque se perde muito talento em função de você não ter é, o poder de convencimento sobre eles. É. Porque assim, todo educador é, e, e, e isso é, é bacana, porque assim, às vezes a gente quando a gente não consegue é muito mais fácil a gente eliminar. Mas quando você inverte o processo, que você se cobra como educador que você não está conseguindo fazer com que você se cobra muito mais para você criar alternativas de mudar esse garoto, Sim. É. então assim o educador ele processa quando você não consegue educar você tem que olhar para dentro de você ver o que, que você tem que mudar e não excluir então assim eu acho bacana quando o Fernando faz e ele, ele uhum. busca o, o John Kennedy né? Ele consegue rebater e, e quando eu vejo o Fábio lá em 2000 e eu como treinador de goleiro isso é legal de falar né porque é. tem muita gente que não sabe desse lado do, é porque... do Fábio a gente é. soube aqui, ele então, assim, gente... é eu, eu trouxe ele conversei com ele falei com ele tudo faz isso você tem um potencial não deixa eu volto da seleção e converso com ele falando assim. eu só lamento do Fábio dele desses anos todinho ele não ter tido uma oportunidade na seleção brasileira uma sequência né mas é. É. ter tido para ele poder jogar porque ele é fantástico Pra se jogar em alto nível, como ele tá jogando, não é pra qualquer goleiro, né? Pra tu, qualquer um. Tu foi preparador de goleiro dele? Dele. Como é que te bate essa parada dele eu, com 40 e poucos é, anos aprender a jogar com o pé? É, e ele, e, e ele <laughs> simplesmente. Ele fez agora. Eu tava no Ceará, né? Até mandar aí eu um abração pra. Pra torcida do Ceará Porra, né? Porra, cara, um abraço pra torcida do Vozão, sua apaixonada. É aí a torcida é. apaixonada e falou a, a reconstrução do gigante, reconstrução foi do sensacional, gigante. a gente tava lá. Teve o um clássico agora, foi 3x3, foi jogão, foi jogão e um espetáculo, né? É. Um espetáculo. A torcida do, do Ceará é. Eu tenho que ir é ao Castellão da... ver um jogo Não, Ali é fantástico. O Guga na Raul, o Vozão, torcida. O Guga tá voando a lá. A atmosfera. E o Ceará é um time que está na Série B temporariamente. O Ceará é potência, ele Voltar, vai voltar e vai voltar mais forte. Ele precisa se ter ajustes, alguns ajustes, principalmente em política, ter um, um, um rumo que ele volta, ele vai voltar. E a torcida a alavanca, ela carrega o time no colo, né? É? Então assim, aí a gente voltando agora para falar do Fábio, do Fábio é que eu tive com ele agora no Ceará, agora no ano passado. E bacana é o que eles guardam, né? Ele, o próprio Felipe Melo, que eles levantaram, o Fábio levanta a camisa porque eu, eu era chato né em cobrança de ter eu criava o, o protocolo PC era o protocolo PC junto às vezes os fisiolo, fisiologistas não gostavam eu falei cara é o protocolo PC que vai ser dessa forma eles vão trabalhar até esse, esse x de percentual de gordura uhum. ser, e o Fábio vai levante e tá todo definido tá todo forte eu falei por isso você tá jogando até hoje é. Falei, por isso você está jogando, porque se você continuasse com aquela mentalidade, quando a gente conversou, que eu ficava com você, sentava com você, conversava com você, você já tinha parado há muito tempo e você não tinha mais família, você não tinha mais ninguém do teu lado. Né? Se você continuasse naquela tua vida desregrada, isso. você não teria. Cara, estar em, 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 em alto nível de excelência para competir é a sua obrigação. É. Você é pago para isso. Você tem que estar no seu melhor. Eu não tenho que ficar cobrando de você o que você precisa estar tá para você fazer o seu melhor. É. Né? Isso é conscientização, e você conscientizou, por isso você está jogando até hoje em alto nível. É uma coisa que a gente fala, tem muita gente. Tem vários lados né? igreja, festas, as coisas Tudo. mas eu, no caso do Fábio, ele conseguiu ali eu, encontrar um apoio. Pra, é, eu, né? A palavra certa é o foco. É. Ele tem que ter Deve um ter foco, foco necessário e, e a crença dele é importante. É isso. Ele acreditar nele. E, e no poder de que aquilo ali trouxe para ele uma segurança e uma paz de vida, é. né? Então é, é ele, ele acredita, ele acredita, ele vai, ele é fiel, é. ele é fiel aos pensamentos e aquilo que a religião trouxe para ele de paz e de convivência e de relacionamento com a família. É. Isso é que é bacana. Não saber jogar com o pé? Eu já sabia. Não, dificuldade pela amor de Deus. Um pé, é mesmo. Era um pé de pano. Rapaz, é. pra bater tiro de meta, que dificuldade. Porque depois eu fui treinador dele no Cruzeiro, né? 2005, 2006. Mas era uma dificuldade muito grande. Mas treinava, que eu tô dizendo assim, você vê como um treinador ia faz e a. Ia e a gente fala de princípios de, de treinamento de, de, de como a repetição faz né o automático trabalho não você jogando em alto nível fazendo um jogo você, viralizou aquela saída do Fluminense contra o City é, agora porra, espetáculo né que o Fluminense é. consegue sair a bola passa no pé dele duas vezes isso então, um cara um cara que não, não sabia bater não tiro sabia de meta. bater tiro de meta hoje tá jogando com pé em alto nível contra o melhor time do mundo e com 40 e Quatro, dois, vai, 42. Com três. Três, três, um dois anos de contrato. Contra <laughs> então, assim, é, é muito é, bacana. Eu é. não sou goleiro, nunca fui só brincando. Você é especialista, como você mesmo falou. Tem uma coisa do Fábio que me chama a atenção: é que mesmo com essa idade, e aí você falou agora aqui, né? Isso porque o cara tá muito preparado fisicamente. O Fábio, ele faz um tipo de defesa que é aquela bola muito rente, assim, aquela bola no cantinho. Ah. O Fábio, ele vai, ele cola. Costela, quicila, tudo no chão, vai reto, e aproveita bem a envergadura dele. Essa, essa é a técnica, né? Pô, isso aí é gente é é, com um goleiro. É o, o O Fluminense tem dois ótimos dois, que eu conheço, né? O, tanto o André quanto o Josmiro, são os dois que são responsáveis pelos goleiros, são sensacionais. É. São altíssimos. O Brasil, hoje, ele, ele é Excelente. excelência, ele é referência em treinamento de goleiro. Nós temos excelentes. Preparadores de goleiros aí, e isso mostra a performance dos nossos goleiros. Não, é, é impressionante. Porque é às vezes, com a idade, se o cara não está preparado, o cara se contunde com esse tipo de defesa. Claro. É uma defesa muito. Com... É, é, exige muito. É a técnica. E, e ele é uma faz técnica, com excelência. A, mano. a técnica de treinamento, a técnica é bacana. A mecânica de movimento, né? quando a gente fala de, de cinesiologia, que é a mecânica de movimento, a plasticidade, aquilo que faz da, da posição, né? É uma Sim. posição muito bonita. Pô, que é. é. o Fábio comentou no meu post que olha a honra. Pô, ah, o Fábio, Fábio abel, você aqui. O que eu falei ah, não é você, é, não, não, é, é, não, é, é gente... obrigação minha falar porque E a gente, e a gente não combinou não, hein? É. <laughs> é. Craco, cara, cara, crack, crack. pro PC sendo os nossos reverências. Muito bom. Você foi fera, foi, cara, foi resenha, ele. foi ensinamento, pode. foi aula, Boa. a gente caiu aqui ah. e espero que você tenha gostado aqui do nosso papo, que você volte mais vezes, você é um cara, acho que Necessário para o futebol, né? Uma experiência vasta em várias áreas. Pô. Professor da CBF Academy. Assim, e deu vontade é de fazer esse curso da CBF aí, Podia tipo, um dia editar, é de... não sei se pode. Pô, cara, assim, é, é, a CBF tá em mudança de gestão da Academy, né? Então, assim, eles chamaram agora alguns instrutores, eu fui um deles para essa renovação de contrato. Eu renovei com, o contrato com a Academy. Eu não sei o quanto e. e e para mim era muito importante até para eles de mostrar a forma que a gente está formando é os nossos profissionais para que vocês tenham realmente embasamento quando vocês vão vão se colocar, gravar fazer vídeo ver lá, a forma é. que está sendo eu, eu, eu acho essa abertura você ter uma abertura de, de gestão de mostrar o que está sendo feito porque está sendo é, é, a gente se cobra pelo melhor Dói. né a gente vai se cobrando o tempo inteiro pela pela excelência em passar o que é, o que é. a gente tem de melhor. O futebol tem verdade absoluta? Não, não tem é, verdade bem. absoluta. Mas a gente se entregar o melhor e fazer com que, ao final, e eu falei isso numa numa conversa, e, e é fantástico, porque hoje eu vejo o Dorival na seleção brasileira. É, é. Então, assim, eu vejo quando o Dorival chegou lá em Teresópolis, que ele ia fazer a aula, e a gente estava num restaurante, a gente estava jantando. É um cara sensacional. E, ele, e o Dorival tinha acabado de sair do Flamengo em 2000 acho que era 2019 estava saindo 18 de, foi 18 é, e ele foi a, a primeira era o primeiro módulo dele da licença a e ele falou e, e a, a resistência normal de quem está Pô, de precisar da licença para trabalhar é. Pô, vim aqui bababá. do Rival você vai entrar de uma forma e você vai sair de outra porque foi assim comigo uhum. eu também fui muito resistente até chegar aqui mas depois que eu passei daquela porta saí ali eu vi um mundo diferente Legal. e aí a gente vê hoje o cara é com sucesso eu dei aula para ele dei aula pro filho dele que são os ah, dois ah, na seleção brasileira né, para ele pro Lucas é. então assim isso para mim cara eu eu tá podendo contribuir de alguma forma com o futebol é o que me move é o que fez eu criar minhas famílias para mim é, é é o que me gratifica o tempo claro. inteiro entendeu então assim poder estar atuando num clube claro eu preciso a gente precisa botar tudo isso aí em prática mas estando e vendo o sucesso do, daqueles Também que estão é passando, foda. isso pra gente é, é muito gratificante. Com certeza. O oh. PC foi preparador de goleiro, preparador físico, auxiliar, treinador, é, é, gestor, é... professor, cara. É, eu, eu acho eu que é um, um profissional um, único assim, gente, no futebol brasileiro. É, o, a gente teve, é, E o grande lance é você ter sede de conhecimento. Conhecer, estudar, é. ver e não tem medo do desconhecido, né? O desconhecido isso. ele tem que te, te incentivar, ele tem que te motivar e não te inibir, né? O isso aí. Cara, sensacional! sensacional. Então, vamos morar nessa resenha, Pô, que isso? Futebol. Pensei em convidar a voltar quando quiser. Aqui é o Chala Podcast. Vamos lá fazer uma visita à CBF, dar uma olhada, que, que necessário. Tu acha? Necessário. Isso aí. Vamos lá. Show de bola. Valeu, galera. Aquele abraço, se for o Charla Podcast, fica atento aí nas redes sociais, temos mais isso. resenhas ao longo da semana. Tá lá e de repente pode tipo, uma agora outra, parece uma surpresa. Surpresa, isso, exatamente. Mas... Então fique ligado aí no Instagram, ligado. beleza? Tem Charla semana toda. É isso. Tamo junto, valeu, aquele abraço. Tchau.